Boa noite! Cara, seja bem-vindo a mais um podcast. A gente tava com saudade, né? Na semana passada a gente não conseguiu fazer nosso episódio com Danilo Lopes. Vai ser hoje, tem muita coisa pra gente conversar por aqui, porque o caos político continua lá no Ceará Sporting Clube, felizmente, e tem muita coisa pra gente tratar por aqui, Klaus Katunda. É isso aí, Douglas. Boa noite, galera. Sejam bem-vindos a esse podcast muito importante, né, para as decisões políticas do Ceará Sporting Clube, esse assunto que a gente já tem acompanhado desde o final de 2022, após o rebaixamento, começou a se discutir mais intensamente sobre a questão política do Ceará, e a gente recebe hoje Danilo Lopes, né, que já participou nessa semana de alguns podcasts, participou do Trem Bala, tem ativamente conversado com o torcedor do Ceará, tem aparecido, né, porque eu acho que a atual direção do Ceará deixou uma lacuna de contato, de aproximação com o torcedor muito forte. E é muito bom receber o Danilo por aqui. É, vai ser bem legal, né, Douglas? Vai ser bem legal, cara. Galera, avisa aí se tá tudo certo no microfone. Boa. Eu vi gente reclamando, mas dizendo que melhorou. Então, dá o feedback aí pra gente no chat, tá? Fala aí se tá tudo certo. Peço pra você também que tá chegando aí, deixar o like, tá com o dedo no curtir. Compartilha, é muito importante esse papo com o torcedor alvinegro. Eu sei que pra muitos é chato falar de política, mas é necessário, cara. Porque o clube precisa ir para algum lugar, né? Um lugar bom, né? Porque a gente realmente já sofreu muito, principalmente no ano passado, beleza? Outra coisa, agradecer demais ao Curso Conceito, que disponibiliza esse espaço para a gente fazer o podcast. Então, você aí que vai fazer o Enem, ou conhece alguém que vai fazer o Enem esse ano, já indica aí o Curso Conceito. É o arroba Curso Conceito no Instagram, já segue lá as melhores estruturas, os melhores professores. Aqui você passa, cara. Aqui você passa, não tem mais desculpa no Curso Conceito, beleza? Vamos lá, vamos receber mais uma vez. Danilo tá com agenda cheia em podcast, foi a semana toda trembala e tudo mais. Aqui não é o trembala, Danilo, mas também pode ter muita coisa polêmica hoje, hein? Boa noite. É, boa noite. Agradecendo aí o chamamento de vocês, né? Pra gente falar do Ceará Sporting Clube. Na verdade, alguém tem que aparecer, alguém tem que conversar sobre o Ceará e falar o que de fato acontece, né? E aqui o espaço do Conceito Prime tá espetacular, viu? Essa sala aqui tá realmente um abuso de bonita e de preparada para esse tipo, né? Inclusive a EAD deve ser feita aqui também, educação à distância. Mas a gente vai falar com o torcedor, explicar o que tem acontecido, porque todo dia é uma novidade diferente. Já, né? Tem novidade desde já a última. Já tem novidade de ontem para hoje, já tem novidade. E eu é assim, é consultório, câmara, voltou também a reuniões das universidades que eu ensino, né? E eu não tenho parado. Realmente hoje eu tive tempo de tomar um banho e vir para cá correndo, porque começou, foi 6h15 da manhã hoje. Eita, minha jornada tá grande. Klaus, esse problema do Ceará, hein, bicho? O problema político não para, irmão. Não para, não para. O Danilo tem vivido, né, intensamente esses dias aí do Ceará. Apareceu o Evandro Leitão também num podcast com o Del Luiz, falando um pouco sobre composição de chapa, sobre... Até pro torcedor entender o que é composição de chapa, né, Douglas? Entender melhor o que estão querendo fazer aí. Mas eu queria saber do Danilo o que é que tem acontecido nesses últimos dias. Porque, assim, é óbvio que eu acho que o torcedor já tem acompanhado essa saga da eleição, né? E, obviamente, eu queria saber do Danilo como é que tá hoje. O que é que tem hoje de novidade pra gente dizer assim, olha, tem uma chance ou não de composição, tem alguma situação acontecendo atualmente. Como é que tá essa questão da eleição, Danilo? Olha, eu recebi do Dr. Désio, né, que hoje foi ao Trembala e disse que eu era leviano e era irresponsável. São duas coisas que eu não sou, mas... Né, a opinião dele, eu não emito a opinião de ninguém, até porque quando eu estou contrário, né, estou vereador em Fortaleza, eu nunca critiquei o prefeito, critiquei sempre a gestão. Mas, né? Mas quem é o Odésio? Odésio, ele é um ex-diretor do clube, que é o presidente da comissão eleitoral que está sendo questionada no atual momento. A comissão, né, é quem organiza a eleição, não é isso? A comissão é quem organiza a eleição, essa comissão foi formada em 2021 para a eleição de terceiro mandato ilegal do Robinson, inclusive quem deu parecer foi o próprio Jamilson, dessa possibilidade, que está sub júdice e que pode trazer grandes prejuízos ao clube, mas nós não vamos entrar nesse detalhe, porque nossa questão é o conselho deliberativo. Agora eu te pergunto, a conduta de um presidente da comissão eleitoral, do cara que é o representante maior da comissão eleitoral do clube, é correta, adequada chamar um dos candidatos de leviano?
Não, eu não acho correto você atacar ninguém, né? Ontem eu fui ao Trem Bala e no final todas as perguntas, não sei se chegaram a acompanhar, até a culpa do jogo do Cuiabá fui eu que incentivei, né? Eu fui lá com o Davi Veras para esse jogo, no carro do Davi, quando faltavam 5 minutos, nós não vimos nenhum gol do Ceará, porque a gente já estava desesperado com a situação daquele jogo, que foi realmente desesperadora. Quando a gente estava no estacionamento, é que a gente ouviu as pessoas da família da gente ligando, perguntando onde é que a gente estava, né? Então já me colocaram como responsável pelo movimento Fora Robinson, que aconteceu ontem, né? Essa semana, a judicialização, e o juiz indeferiu. Você pode depois até comentar sobre isso. Sim. Que foi o Danilo. Eu estava viajando quando organizaram a feijoada, estava até de férias, que eu tirei 18 dias de férias, estava fora do país. Nunca participei de nenhum movimento, apesar de ser convidado, mas toda a vida eu disse: ó, gente, já que tudo é imputado para o Danilo, é bom que eu não participe, para não dizer que eu estou incentivando, que eu estou financiando. A mesma coisa aconteceu com as torcidas organizadas que foram prestigiar a nossa chapa. Agora, quer dizer que tem um impedimento de quem está insatisfeito? Quem está insatisfeito está se aliando é a gente mesmo, né? Então, como tudo vem para cima de mim, né? E o Danilo é culpado de tudo. Então, assim, eu prefiro levar a culpa do que eu ser culpado de falar de alguém, de duvidar da honestidade de alguém. Nunca duvidei da honestidade nem de Robinson, nem de ninguém da diretoria dele. Vocês não vão me ver atacando ninguém. Agora sim, eu ataco gestões, como eu falo da Prefeitura de Fortaleza, como eu sou contra determinadas ações, essa tarifa do lixo que eu estou lutando contra. Eu sou contra a situação que o clube se encontra, que é algo surreal. É algo surreal. Eu nunca vi na história do futebol um desaparecimento do gestor máximo do clube. Eu nunca vi na história do futebol o presidente do clube não participar em nada na formação de um time para o ano seguinte ao que ele foi rebaixado, ao que ele rebaixou, na verdade, né? Porque ele foi o grande responsável mesmo pelo rebaixamento, a gente sabe disso. Sim. E querem que a gente fique o quê? Calado? A gente tenta de todas as formas dialogar, a gente tenta de todas as formas fazer composição para que o clube volte a respirar. A gente pode até, Klaus e Douglas, fazer uma retrospectiva da história do Ceará. Claro. O Ceará sempre foi um clube de muita união. Na história do Ceará, poucas vezes aconteceu uma situação dessa. Aliás, do que está acontecendo agora, eu nunca vi, basicamente, em poucos clubes, sabe? Isso aí deve ter existido. Eu nunca vi um presidente sumir por 3 meses. Isso eu confesso, tu já viu, Douglas? Alguma... Tem exemplo assim no mundo? Cara, eu acho que já tem mais de 3 meses que ele sumiu. Não, eu acho que tem mais. Acho que desde agosto. Na verdade, ele aparece. Depois da confusão lá do Cuiabá, ele aparece, né? E ali, pronto. Acho que foi dia 18 de outubro, alguma coisa assim. Vai fazer 4 meses. Hoje. Não, é novembro, dezembro, janeiro, 3 meses, né? Três meses. Então, assim, é inacreditável. O time foi rebaixado no dia 8 de novembro, né? Matematicamente também, nenhuma satisfação ao torcedor. O torcedor se sente, cara, desprezado, assim, se sente... Parece que incomoda a diretoria do Ceará hoje. E a gente vê essa briga política, Danilo. Eu, sinceramente, eu não esperava que a política de um clube de futebol fosse tão suja. Porque, assim, a gente já é acostumado a ver na política de forma geral, né? Mas é tanta, assim, a difamação de um lado, principalmente do lado da situação, a gente vê muita gente desqualificando a oposição, tipo, a oposição é um bando de doidinho, são incendiários, é sempre isso. E não tem um debate. Não tem um debate de ideias. E nem a autocrítica, né? Porque se há uma oposição, o que a gente sabe é de pessoas e torcedores que estão insatisfeitos com a situação do clube, causadas pelas pessoas que hoje estão chamando quem está contra, quem está chateado, quem está decepcionado, quem deu, como é que eu posso dizer, credibilidade em algum momento para a gestão do Robinson, hoje está chateada. E essas pessoas que estão chateadas estão sendo chamadas de incendiárias, estão sendo chamadas de pessoas que estão querendo prejudicar a imagem do clube, quando, na verdade, tem pessoas que estão simplesmente contra a gestão, que está fazendo mal ao clube, né? E está fazendo mal ao clube. Como a gente acabou de falar, 3 meses sem a presença do Robinson como presidente de um clube não traz uma tranquilidade para a sequência do Ceará, né? Ô, Klaus, já que eu estou envolvido, se graças a Deus eu tenho uma memória muito boa, né? Não me conte nada não, porque vai ser bastante lembrado. Eu guardo mesmo. Se vocês quiserem fazer um apanhado de... como começou
E onde terminou e para a situação atual, a gente pode fazer agora, resgatar. O torcedor fica até... Claro. Né? Isso aqui fica gravado, claro. Sim. Tá certo? Isso é importante também, para que o torcedor ele entenda realmente o que aconteceu. E eu não venho nem, não parto nem de 2019, que foi quando teve uma reunião em que, no Hotel Amoarama, eu estava numa missão, até na Guiné-Bissau, e eu disse, olha, não mudem a data dessa reunião do Conselho, não, porque vão dar uma rasteira em vocês. Né? Não, mas todo mundo concordou, teve aperto de mão do grupo que estava comigo nas diretas e do grupo da diretoria, que acordaram que teria como a gente ver a mudança estatutária, montar uma comissão para buscar um formato para o Ceará. No dia, foi dia 26 de dezembro de 2019, botaram 120 conselheiros lá, 80 votaram contra a formação da comissão que já tinha sido acordada, 40 votaram a favor e eu me retirei do clube e posteriormente, por conta da minha candidatura, me retirei do conselho para dizer que tinha algum vínculo político. Então, eu não vou entrar nesse ponto, eu vou entrar no ponto a partir de 2021, final do ano, quando o Robson foi candidato, foi feita, né, um estudo jurídico baseado em estatuto pelo Jamilson, em que dava aprovação para o terceiro mandato, teve uma disputa com o Paulo Vasconcelos, que estava sempre junto com o mesmo grupo, o grupo do Ayrton Martins, que nem tem se manifestado em nada em relação a isso, acho que ele cansou, né? O Nilo, o Giovanni, o Misael, tem um grupo que é tido como Talibã, mas é um grupo que sempre fez questionamentos, que eram questionamentos plausíveis, que eram questionamentos corretos, faziam requerimentos e nunca nenhum requerimento foi aceito pelo Conselho. Ou seja, é um pessoal que sempre era tido, como você diz, doidinho, incendiário, mas que se você for ver o que eles pediam, se tivesse sido apurado, não teria acontecido o que aconteceu com o Ceará. Então, em 2021 foi feita a eleição, você lembra quem ganhou, né? Robson, você lembra quantos votos o Paulo teve? Pouquíssimos. Eu acho que uns 10, tá certo? Eu estava no grupo dos jovens conselheiros alvinegros, mesmo sem ser conselheiro, saí porque teve um diretor que disse que não sabia o que, é que eu estava fazendo lá. Eu disse, tudo bem, não sou mais conselheiro, eu saio. E, nesse momento, eu saí porque eu fui questionar uma eleição ganha, tá certo? Que foi como aconteceu para do Conselho de 2014, por que você atingir a honra de uma pessoa? Foi quando foram buscar na vara da família o processo do Paulo e pegaram o WhatsApp do íntimo da família do Paulo e expuseram em rede social. Gente, isso para mim foi uma das coisas mais absurdas que eu vi na minha vida. Você ter a vida pessoal de uma pessoa devassada, numa eleição ganha já, mesmo ilegal, foi quando o Paulo entrou na justiça. Então o Robson está... Só um parêntese, Danilo. Só um parêntese, porque é engraçado, porque isso foi feito pela gestão que ganhou. Pela gestão que ganhou. Já estava ganha. Estava ganha. Eleição ganha, batida, prego batido. Exato. O Douglas vai lembrar, né, Douglas, que a gente, quando questionou algumas circunstâncias de jogadores do Ceará que tinham problemas na justiça por agressões e tudo mais, mas ao mesmo tempo jogadores que não tinham desempenho bom, né? Uhum. A própria diretoria se incomodava da gente. Não posso, não traga a vida pessoal do jogador. Ah, isso é verdade. Não é? É, isso é e verdade. E aí, olha a contradição, né? Porque eles usam esse argumento para atacar a honra de uma pessoa, mas ao mesmo tempo, na hora que o torcedor questiona, pô, você vai trazer esse jogador, vai causar polêmica, é melhor evitar a polêmica. Em alguns momentos, eu acho que você tem que entender que tem que seguir ali uma... O clube tá passando por um momento ali de delicado, melhor evitar um jogador com uma polêmica nas costas, por exemplo, como o Ceará tentou trazer o Jean, goleiro, que... Viu com aquela polêmica e tudo mais. Depois veio o Lucas Ribeiro, né? Antes disso, aquele jogador que era do Sport, eu acho, que dizia que era Juninho Foda, né? Também. Aí eu acho que o Robson até chegou. Não quero ele casando com a minha filha, quero ir pra jogar futebol. Então, o discurso pra se defender é esse, né? Agora pra atacar, aí vale, né? Aí usa da arma que ele quer proteger, blindar, quando convém, ele quer usar numa oposição. Isso aí é que é uma coisa a ser questionada, né? Difícil. Mas eu me mantive, o Klaus, distante. A única manifestação minha que teve em relação ao Paulo
foi essa aí. Que não metesse vida pessoal. Quem é que quer sua vida pessoal jogada? Quem é que não tem problema pessoal? Quem claro. É que não tem problema com mulher, com filho? Entendeu? Qual é a família perfeita? Qual é? Me diz qual é essa família que não tem problema nenhum. Por que é que você vai expor do rapaz? Entendeu? É isso, a médio prazo também afasta gente que queria se envolver na política do clube e olha assim, rapaz, eu tenho minha vida resolvida, por que é que eu vou me meter nisso? É. Né? Aí é que vem, sabe o quê? Que você falou, Douglas, a questão da política partidária. Eu estou na Câmara Municipal, eu estou batalhando por algo que é importantíssimo, que é um imposto que eu julgo injusto. Gente, mas a baixaria que existe no futebol, até porque, eu já falei e repito, é local de homem fofoqueiro. É. De pessoas que têm interesse, às vezes, muito mais pelo poder e por um título de eu sou o conselheiro, eu sou isso, eu sou aquilo, entendeu? E começa a fofoca todo dia. É um passe, repassa de história, entendeu? Que você não sabe o que é verdadeiro ou não. Na política não tem isso. Outra coisa. Pelo menos aqui, eu tenho participado na Câmara de Esporte de Fortaleza, existe uma ética muito maior, mesmo ideologicamente, a gente discordando. E nós estamos no mesmo clube que a gente ama. Entendeu? Porque é que tem que ser essa baixaria toda. Eu te pergunto, Danilo, existe em cima disso aí uma questão. Todo mundo fala, o Danilo é político, vai se aproveitar politicamente do clube. Não é isso, Douglas, que falam? Sim. Eu te pergunto. O diretor do Ceará, o presidente do Ceará, não se aproveita, não estou dizendo que se aproveita de maneira ilícita, mas se aproveita da posição do cargo, da posição de presidente, para ter vantagens ou para ter prestígio nas suas empresas? Não, eu vou dar um exemplo. É, assim, se é que é política por político, o Robson foi candidato, creio em 2012, e o Robson foi secretário do município, recentemente. Isso não é um cargo político, não? Tá certo? Exato. Outra, eu fui eleito, a torcida do Ceará nem sabia que eu era candidato. Não, nem sabia. Na época eu não sabia. Nem sabia, eu nem usei. Hoje você tá me chamando de Lopes, mas todo mundo sabia. Não, o nome dele é Danilo Ferreira. Não é Danilo Lopes, no não. O Orkut era Ferreira, né? Naquela toda, não, porque eu fui pelo sobrenome do meu pai pro futebol, mas na odontologia sempre eu fui Danilo Lopes. Nunca fui candidato a deputado agora, tive 15.500 votos, de forma honesta, sem fundo eleitoral. Só eu e o outro do, que era até dentista do Novo, não aceitamos o fundo, rejeitamos. Não usei em nenhum momento o céu vinegro, para mim são duas coisas que são completamente separadas, mas o momento é de usar. Tanto é que o doutor Odésio hoje, tudo ele falava, o vereador Danilo Lopes, obviamente querendo fazer um link. Sou vereador, sim. Sou vereador com muito orgulho. Exerço meu mandato de forma irrepreensível. Não tenho cargo em gestão e nem negocio. Tá certo? Fui eleito de forma independente, como pouca gente é eleito nesse país. Pouca gente, eu acho que eu devo estar nos 2% de políticos desse país. Mantenho todas as minhas profissões, trabalho 14 horas por dia, não faltei nenhuma sessão da Câmara, levo projetos, porque eu sou professor de 2 mestrados e você de 1 doutorado agora, tenho capacidade técnica, tenho 159 artigos publicados, não deixo de trabalhar, agora vem dizer, ficar usando como se eu quisesse promover a eleição daqui a 2 anos, meu amigo. Não, aí também não faz nem sentido, porque o atual presidente do Conselho Deliberativo é o quê? O Evandro, assim, obviamente, ele, na minha concepção, foi um dos maiores presidentes da história, mas foi através do Ceará que o Evandro foi eleito. Ah, não foi eleito na primeira vez, mas pelo fato de ter tido 32 mil votos, creio eu, em 2010, ele foi convidado para ser secretário de Estado. Exerceu muito bem, exerce uma liderança gigante, porque ele realmente é um líder nato, tá certo? Mas ele começou a carreira pública dele com o Ceará e eu não condeno isso, Douglas. É isso que eu falo. Eu acho que é merecimento. Ele fez por onde merecer, tá certo? São duas coisas que eu separo. É só a questão do discurso que não é... que não bate. Não bate. O Danilo não, só não quer é que faça esse vínculo. Sim. Tá entendendo? Eu nunca usei o Ceará, mas tentam fazer o tempo inteiro. E só cai do cavalo, Klaus. Eu acho que cai demais, Danilo, porque eu acho que não cai. O discurso cai quando você leva para quem é empresário e tá dentro do clube. É, será que as empresas desses caras continuam do mesmo tamanho antes deles entrarem no clube?
o tanto de gente que tem ali, de contatos, de network que se cria pelo Ceará Sporting Clube. Não dá para dizer que é um voto de amor. Vou trabalhar no Ceará porque eu não vou ganhar nada com isso, é só pelo meu amor ao clube. Não, lógico que existe também interesse pessoal. Claro que tem um retorno para a empresa de todo mundo. Então, eu acho que a forma de você talvez rentabilizar o seu abnegado, você ser abnegado, né, dentro do clube, que eu acho uma coisa que a gente vai já falar sobre isso, tem que trazer algum retorno para a vida do cara. E foi, né, o prazer do Evandro. O Evandro, ele fez o Ceará ser o que o Ceará é hoje, é daquele movimento que a gente criou com o Ceará Unido. Sim. É a diretoria do Evandro e o peito que o Evandro teve de assumir. Então, ele era merecedor disso aí mesmo. Sim, entendeu? Total. Tem merecimento. O que a gente tem que fazer é entender também que hoje o momento é mudança estatutária. A gente precisa de um presidente que seja remunerado. Quando tiver isso, acaba completamente essas questões. Sim. Entendeu? Inclusive de empresários, tá entendendo? De ter a desconfiança. Né? Por que é que o Fortaleza não tem a desconfiança em relação à administração do Marcelo Paes? Porque o Fortaleza, o estatuto dele transformou ele num clube profissional. É, não há nenhum questionamento sobre a esposa dele ser vice-governadora. De jeito nenhum, até porque ela tinha uma questão política já anterior. Ela era ligada ao Eunice Oliveira. Exatamente. Entendeu como é? A questão é que a gestão do Fortaleza já está profissionalizada. E a da gente não, a da gente está arcaica e parece que tem piorado. Sim. E voltando a 2021, me calei, perdemos para o Iguatu. Tá certo? E pouquíssimas vezes, se você for ver alguma rede social minha, eu basicamente não falo. Até que em maio, que toda vida que o Danilo falou, que diz, o Danilo só aparece nos momentos ruins. Eu faço, geralmente, uma tentativa de perda de danos, uhum, né? De diminuição de danos, né? Então eu vou fazer um vídeo alertando que a gente pode cair esse ano, como eu fiz em outros anos. Sim. Mas eu vou fazer logo em maio. Aí peguei uma reportagem de um cara elogiando o Ceará, elogiando financeiramente o Ceará, porque toda vida o que a gente tinha é que o clube financeiramente estava saneado, né? E falando que o passivo da gente era 50 milhões. Aí o vídeo tem para quem quiser ver, dizendo, olha, o alerta que eu estou fazendo aqui, né? Ceará pode cair esse ano e ser muito pior tudo do que a gente imagina. Que a gente já tinha perdido pelo menos duas coisas aí. Eu acho que não sei se a Sul-Americana em maio já tinha. CRB e Iguatu. CRB e Iguatu. Pronto, eu acho que foi logo depois do CRB. Um alerta, a gente pode cair esse ano. Aí pronto, quando eu faço um vídeo, né, eu infelizmente sou dos poucos, porque devia ter muita gente que pudesse mexer mais falar, do que eu. Coragem, né? Aí me chamaram, ficaram com raiva. Fui conversar com o João Paulo, que é uma pessoa que eu tenho ligação, pelo fato de ele ter entrado através do projeto Ceará 2000. E é uma pessoa super educada, uma pessoa que sabe conversar e que está levando o Ceará nas costas agora na formação. Quer queiram, quer não queiram, se não fosse o João Paulo, nada teria acontecido. Eu vou dizer o porquê. Danilo, vamos conversar com o Robson? Vamos. Fui na controller, cheguei lá. Aí ele disse, olha, a gente está chateado porque o passivo você disse que era 50 e o passivo é 32 milhões... Tá no... Eu disse, olha, quem falou isso foi um cara numa reportagem que elogiou o Ceará. Puf, mandei o link. Aí eu disse, Robson, por que, é que você não traz a torcida? Poxa, é uma coisa que eu bato tanto na tecla. A torcida está tão distante do clube. O Ceará só funciona com a torcida junto. Sempre foi. É, porque como é que eu vou fazer para a torcida? Como é que eu vou fazer para trazer? E outra, aí eu disse outra coisa, a eleição direta, eleição com sócio votando, dando prioridade. Aí ele disse... É, mas você sabe que a tendência é, são todos os clubes virarem SAF. Aí eu disse, existe uma tendência, mas será que vai ser logo? Será que é um clube que interessa um investidor? Interessa, interessa. Então, porque sendo SAF, obviamente não tem eleição, né? Aí eu disse, enquanto isso não ocorre, faça. Isso sai bem na fita para você. Sim. Outra... Por que é que você foi para o terceiro mandato, não colocou o João Paulo? A gente tem que fazer lideranças para vir após a gente, né? Por que é que você... Não, porque da minha diretoria eu só confio numa pessoa que é o João Paulo. Danilo, sobre o João Paulo, assim, a gente falou sobre ele recentemente em live, né? Dizendo que o Cláudio trouxe a opinião dele e eu concordo. Até era a opinião do Léo, né? Na verdade, era a opinião do Léo. Que ele estava concordando ainda já. É, que o João Paulo seria o substituto mais coerente para o Robson hoje. Viável, né? Mais viável. E muita gente que está chateado com isso
discorda porque não, tem que sair todo mundo. Tem que sair todo mundo, ruptura total, quem tá do lado do Robson não presta. E a gente acha que ruptura total no meio de uma temporada, assim, que a gente pode... Pode ser um desastre. Pode ser um desastre, pode cair de divisão, enfim, tem que ter uma organização mínima. A gente acha que o João Paulo possa ser uma transição ok, né? Você tá elogiando ele aí, você é da oposição e tá elogiando o João Paulo, né? Pois eu vou fazer umas colocações aqui, né? Inclusive, baseado nisso que eu disse, dentro do seu grupo, em 2021, por que é que você não colocou o João Paulo, então, que é o que você confia? Porque o João Paulo ainda não está preparado. Aí eu disse, quando é que o João Paulo vai estar preparado? Ele já estava há quanto tempo no Ceará, o João Paulo? O João Paulo estava... Olha, se você colocar dentro, quando ele saiu do Ceará 2000, eu saí do projeto Ceará 2000 em 2015, tá certo? 2015, quando o Robson entrou na gestão, ele já estava lá dentro tendo contato com o clube, ou seja, ele tem pelo menos 7 anos. Uma das pessoas que trabalhou financeiramente para que a gente subisse em 2017 foi o João Paulo, ou seja, pelo menos há 6 anos ele já entende de tudo do clube. Foi até um momento, jogo, Ceará e Grêmio Barueri, aquele gol do Richardson. Sim, do Richardson. Do João Marcos? Não. Nem Barueri foi o João Marcos, mas o Richardson foi atuando não, lá. Mas foi no estado do Grêmio Oeste. Barueri. Acho no que foi Oeste. O Oeste que estava jogando em Barueri, certo? Foi. O Richardson deu um chute de fora da área e ganhamos de 1-0. Foi, verdade. Nesse momento, o Fortaleza já havia subido, certo? E eu disse, poxa, a gente tem que subir. Como é que está? Danilo, a situação não está boa financeiramente. A gente tem empréstimos a pagar. E olha que não era nada do que a gente tem hoje. Né? Mas se Deus quiser... Né? Aí eu disse, João Paulo, nós vamos sair vitoriosos hoje. Hoje começa a arrancada do Ceará. Entendeu? Ele, se Deus quiser, porque se Deus quiser a gente vai subir para realmente aliviar. E graças a Deus teve aquele jogo, fizemos 3 pontos. Pode prestar atenção que a partir daí o Ceará engrena e a gente sobe. Sim. Então ele é um cara que ele já sabia o que existia. E eu estou falando para vocês, estou falando para o torcedor aí, histórias que eu vivi e que ninguém me contou. Tá certo? Histórias vividas por mim. Inclusive nesse dia estava o Região, que é o conselheiro que sempre ajudou financeiramente, né, nos investimentos do clube, com o Davi, filho dele. Eu levei um amigo meu que é médico em São Paulo, eu tinha viajado até para Foz do Iguaçu. Aí, voltando ao assunto do João Paulo. O João Paulo não está preparado. E quando é que ele está preparado? Saí. De maio para cá eu não falei nada. Não falei, falei uma vez na contratação de 9 milhões de um volante. Olha que eu sou fã de volante, eu não sou fã de 9, não. Mas eu achei um absurdo o valor que se pagou. Ou seja, o dinheiro do Ceará, ele começou a ser usado como se a gente vivesse num ambiente nababesco. Como se o Ceará tem até figurinha dele com dinheiro. Não sei se você tem essas figurinhas, né? Sim, com jogando dinheiro. Como se o Ceará fosse um clube riquíssimo e virou um mito, né, de que o Ceará era um clube bem financeiramente, que se caísse não teria problema. Aí segue toda a desgraça que vocês lembram, não preciso. E que a gente está vivendo. Não tem muito o que falar, início, né? O início da desgraça foi no começo do ano, mas foi caminhando. Foi caminhando. Aí recebo um telefonema do Evaldo, do Cássio e do Ismael. Né? Danilo, a gente está chamando o pessoal da diretoria, todo mundo, para a gente fazer um conselho ativo, porque o conselho foi omisso, né? O que o Evandro foi espetacular como presidente do executivo do conselho, ele foi bastante omisso. Uhum. Então, vamos fazer uma reunião. Nós já fizemos uma, vai ter uma lá na 3 de maio. Fui. Umas 30 pessoas. Aí cada um, né, deu sua opinião, se explicou. Foram várias pessoas de todos os batizes e grupos, né, que tem dentro do conselho. Aí o Pinheiro, que era o virtual candidato já prometido à presidência do conselho, né, opinou dizendo que se por acaso ele fosse candidato, algumas pessoas ficariam de fora na chapa que eles não iriam aceitar. Aí eu questionei, eu disse, rapaz, como é que a gente quer melhorar e fazer um conselho atuante se já começa excluindo? Eu sou contra exclusão. Eu comecei com o Ceará unido.
Eu comecei com rifa de torcida, como dizia um amigo meu, torcedor do Fortaleza, rifinha de R$5. Mas a gente construiu muito com isso. Muito, muito. Eu lembro. Tá lembrando, Cláudio? Bom, começou. Tem muita gente, Danilo, que inclusive fala assim: ah, mas quem é esse Danilo? Apareceu agora, do nada. Isso que é pra quem não conhece o Danilo, eu já conheço o Danilo desde a época do Orkut, 2014, 2000. Não, 14 é, antes, não, né? Meu 10, filho. Pô, 2010. 2010. Sei lá quanto meu tempo. Meu filho, a história do Orkut começou em 2008, minha história no Ceará, numa postagem que eu fiz, Lindaura, a Dama de Ferro, que era a irmã do Eugênio. Começou naquela postagem, janeiro de 2008. Janeiro, foi quando a memória do Danilo é boa mesmo. Quando eu fui bater no Ceará para conhecer o Ceará e fiquei realmente abismado da tragédia que era a questão patrimonial do Ceará. A questão física do Ceará era um negócio assim de você chorar. Assombroso. Então, foi quando eu montei aquele grupo e a gente começou o Ceará Unido. Né? Foi quando teve o Foda Rabelo, o Rabelo saiu, o Evandro assumiu. Sim. Então, foi janeiro de 2008, viu? Faz o que já... 15 anos. Desde aquela época começou a participação do Danilo no Orkut, eu era moderador, né, da comunidade, e do Danilo saiu a ideia do Ceará Unido, né, naquela época, que foi um projeto para poder resgatar algumas coisas estruturais que o clube não tinha, né, Danilo? Básicas. Ô, Klaus, por quê? Porque eu nunca tinha ido ao Ceará. Como eu fiz a postagem, todo mundo caiu de pau em cima de mim, entendeu? Porque eu fui elogiar a irmã do Rabelo, porque eu peguei justamente o mote do Alan Neto no Jornal O Povo. Sim. Aí eu digo, eu vou lá conhecer. Quando eu cheguei lá, que eu vi a academia dentro de um puleiro. Era. Ao invés de... Embaixo da arquibancada, ao invés, né? De ferro, não, ela era onde é hoje o setor de fisiologia. Sim. Mas ao invés de ferro, de cabo de ferro, era corda. Eu digo, rapaz... Aí entrei no setor médico. Tinha setor médico. Que eu entrei e tinha uma maca... Um tens, um estagiário colocando tens no jogador da base, que era lá no local que a gente, se fosse com a chuva de ontem, que tinha caído, porque derrubava tudo, era um negócio trágico. O alojamento da base do Ceará, entendeu? Eu não tenho nem como descrever a coisa insalubre que era. E tinha um mergulhão. Então aí começou a história. Aí começou a história de todos nós. Então sempre acreditei que os R$5 valia a pena, porque nós compramos a primeira academia do Ceará, que custou R$37 mil. Mandei fazer do Miltinho lá no Parque Rio Branco, que é quem mais entende de academia, pelo menos as mais simples mais daqui, simples, que não são importadas. E o Paulo Vasconcelos reformou a sala todinha. Aí eu te pergunto, como é que tu acusa e vai atrás de coisa familiar de alguém que no momento de maior necessidade do clube ajudou financeiramente, reformando tudo sozinho, sabe? Então o Ceará tem essa história de excluir pessoas, já que o bebê está engordou, pessoas que fizeram parte quando o menino estava desnutrido. É verdade. Então o processo de formação de chapas começou dessa forma. Pinheiro querendo excluir, eu sei querer excluir. Tiveram várias reuniões. Foi quando o Cavalcante veio pro lado da gente na reunião que nós fizemos no Sonata. Eu acho que você estava presente lá. Não, não fui, não deu para ir, não. Não. Tinha alguém que estava presente de podcast que eu não. Acho mas que não era o pessoal do Vozão Cast, estava lá. Era o pessoal do Vozão Cast, exatamente. E nesse momento, foram 64 conselheiros, sócios proprietários, alguns ficaram com a gente, outros porque tem realmente divergência. E uma pessoa que comprou a briga foi o Cavalcante. Cavalcante, ele é uma pessoa polêmica, como eu também sou. Tá certo? Isso aí é característica minha. O que é ser polêmico? É você dizer na cara o que você acha que é. Tá certo? É você falar aquilo que é verdadeiro. Porque as pessoas não são acostumadas com isso, Klaus. É porque eu acho que a gente tem uma realidade. Se você não a encara ou fica querendo, não, veja assim, veja bem, não é bem assim. Toda hora... As coisas vão para debaixo do tapete e viram a montanha de problema que está hoje no Ceará. Isso foi se avolumando. Foi. Isso foi se avolumando. E no nesse processo, certo? Você vai se lembrar, você também, Douglas, que a gente estava montando a chapa. Na outra chapa, escantearam o Pinheiro, que é uma pessoa boníssima, está no Ceará desde que eu cheguei lá e sempre foi escanteado. Pensa numa pessoa que eu acho que doa a vida dele para aquele local, mas nunca privilegiaram ele.
O Raimundo Pinheiro. Que eu, né? tenho a pena. Tinha prometido a ele que ele ia ser... Sempre prometem, nunca ele tem nada. E ele renunciou e... Ele não renunciou. Ele renunciou, deram uma... Porque ele renunciou para se candidatar, não foi isso? Não, não, aí é outra história. Aí vai ser o Aragão. Ah, tá. Não, verdade, o Pinheiro já foi primeiro Aragão. Vice. Ah, né? sim. Aí, e tivemos reunião com o Aragão também. Entendi. Né? Aí veio... Numa dessas reuniões, ele disse que as pessoas não me queriam porque eu tinha cargo público. Eu digo, não tem problema não, bota o Davi Veras. Davi, vá para... Fiz até um pronunciamento na Câmara, disse, olha, possivelmente você é candidato a vice-presidente. O pessoal, rapaz, por que não é presidente? Por conta disso. Porque não é por conta de cargo, eu não estou brigando por cargo. Inclusive, eu quero trazer o Davi aqui. Se ele estiver nos assistindo, Davi, fecha aqui em mim. Como é? Roda a câmera... Davi, tá convidado, viu, Davi? Não, não se esconda, não. A torcida do Ceará tem que conhecer você. Já falei aqui outras vezes. É um cara importante dos bastidores, né, do Ceará. É verdade. Total, ele transita dos dois lados. Né? Davi quer com quem eu estava no jogo do Cuiabá. Tá certo? Davi, não, aí depois desistiu. Disse que a mulher recebeu umas ameaças, né? E ficou chateado. Como o Danilo não tem ninguém, nem um gato, viu? Não tem um... A namorada do Douglas, né? Não. Ah, pensei que era. Não. É porque veio a namorada do Cláudio, a amiga do Douglas, que gosta de gato, né? Eu não tenho, não. Eu tenho na minha casa uma planta de plástico. Tá a Sara, o Danilo, a Sara, ela é a nossa primeira fã do BPR. Quando a gente tinha, sei lá, 100 inscritos, a Sara virou nossa amiga, mas ela foi a nossa primeira fã. Olha aí, Sara, viu? Que coisa boa. Mas eu não tenho animal. Ou seja, eu digo, rapaz, pra mim tanto faz. Você não tem nem por que me ameaçar. Primeiro que eu não... Os meus propósitos não agrido ninguém, tá certo? Fizemos, fomos adiante. Aí apareceu a figura do Jamilson como candidato. Todo mundo, obviamente, se eu sou o candidato que não estou do lado do Robson, quem for o candidato da outra chapa está do lado do Robson. Quando o Jamilson apareceu, colocaram aquela história do Andrigo. Aí o Jamilson saiu. Aí o Pinheiro, o Aragão, saiu da diretoria, tinha rebaixado o time, né? E veio dizer que era independente. E se candidatou, colocou o nome dele. A torcida foi para cima porque tem aquelas polêmicas dele de chamar os outros de sem terra, de não gostar das pessoas mais humildes. Que já a torcida já sabe, já teve vários embates por conta disso. Aragão desiste. O Jamilson volta como possível candidato. Nesse espaço de tempo, eu conversei com o Jamilson. Eles, no almoço. A história era a gente fazer uma chapa de composição. Mas qual era a proposta? Alberci, que estava na chapa, e Aragão saíam, porque ninguém gostava do Alberci e do Aragão. Olha como são engraçadas as coisas, né? Ninguém Aragão tinha. Não, desculpa, Cavalcante. Porque o Cavalcante não sei o quê, o Alberto não sei o quê. Essa foi a primeira tentativa de composição, não é essa recente, né? Não, a primeira tentativa de composição. Aí eu disse, amiga, é o seguinte, gosto muito de você e gosto mesmo, não tenho nada contra o Jamilson. Aliás, tem muita gente do outro lado que a gente gosta, a imensa maioria. Mas você já apareceu... Você excluiria alguém da outra chapa? Ninguém. Você vai saber porque é que eu não excluiria. Aí eu disse, você já apareceu como candidato do Robson. Então, a torcida hoje não quer ninguém que vincule. E tem outra, eu não vou tirar ninguém que está do meu lado, a não ser que seja uma decisão deles. Então, não foi aceito. Não deu certo fazer a composição com ele. Certo? Teve outra reunião, sempre tinha essa questão da exclusão. Então nós montamos a nossa chapa, tivemos o lançamento dela, as torcidas organizadas foram e começaram a dizer o quê? Que o Danilo estava orientando as torcidas organizadas a fazer confusão. Gente, quem é o Danilo? No jogo do bicho, no show da Xuxa, para dizer, Jay, você tem que fazer isso, Alfredi, você tem que fazer aquilo. É. Bode, você tem que fazer isso. Há quanto tempo esse pessoal é líder de torcida organizada? Mesmo antes de eu aparecer em 2008. Exatamente. Todos eles já eram lideranças quando eu cheguei. Porque é que o Danilo está aí tentando fazer o vínculo. Aí eu desmistifiquei de novo. Aí pronto, começou a campanha. De tão ficar decepcionado com tudo, de quererem tirar ele de tudo. E eu dizia, eu te sustento, Cavalcante. Cavalcante saiu, disse que não queria mais saber do Ceará. E pode ver que o Cavalcante, que não faltava nada,
nem se posiciona mais, você não ouve mais nada do Cavalcante. Essa decepção do Cavalcante, eu posso te dar assim, uns 15 nomes de grandes alvinegros que foram afastados por esse tipo de coisa. Aí a gente começou acompanhando a gente, o Herbert veio, a gente fez uma nova composição, né? O Kelvin veio, a gente só fez alguma mudança e começamos o processo da eleição. Né? Uma eleição que tinha, dos 8 membros dessa comissão eleitoral de 2021, no final de 2022 tinha 4. 4 saíram. Que eram quem? O Eduardo Ellery, casado com a Ioneda, que é a presidente de honra da nossa chapa. O doutor Feitosinha, que é uma pessoa que eu não conheço, tá certo? O Malveira, que tem ligação com o Aragão, e é uma pessoa que eu gosto demais. E o Odésio, que eu não conhecia, mas é sabido, inclusive, eu não sei se você viu uma foto que rolou hoje, né? Dele no jogo do São Paulo, dentro do campo, com a roupa da comissão técnica. Então, existia dois claramente com ligação, o doutor Feitosinha, eu não realmente o conheço, e o que eu sei do Odésio é isso que eu recebo, como você recebe em rede social, mesmo ele chamando de leviano e irresponsável, eu sou incapaz de chamar ele de qualquer outra coisa. O que eu disse só é que a comissão está viciada. Você, se fosse conselheiro ativo do clube, estaria no meio dessas situações? Ah, vou acompanhar aqui a comissão técnica, vou no campo do adversário. O que tu acha disso? Eu acho isso bizarro, Klaus, eu vou te responder. Parece que estão fazendo turismo no Ceará. Pois entendeu? Eu vou te responder com como é que o Danilo age. Eu fui diretor do clube, diretor de comunicação, de 2010, de dezembro de 2009, quando eu fui convidado, a maio de 2011. Tá certo? Eu montei um programa chamado Canal do Vovô, que eu sofri o pão que o diabo amassou para pagar aquele programa, que era 10 mil reais na época, às 2 horas da noite, indo toda noite. Me dedicando completamente. Edmilson Maciel, J. Romulo, quem é daquela época lembra. Esse programa chegava até a segunda maior audiência do horário. Lembro demais. Certo? Um programa institucional. Era do clube, né? Era do clube, mas eu não recebia nada do clube. Eu ia atrás dos patrocinadores. Tá certo? Chegava a ter notícia de primeira mão para outros programas 6 horas da noite e não vinha para a gente, que era um programa institucional do clube. Isso começou muito a me chatear. Eu, durante esse período, eu viajei uma vez para Belo Horizonte, naquele jogo em que o Washington fez um gol de cabeça no final do Atlético Mineiro. Último jogo do Mineirão antes de fechar para a Copa. Sim. Nesse jogo, eu ganhei 5 ingressos, cortesia, para entrar no estádio, tá certo? Porque eu paguei minha passagem e paguei minha hospedagem. Você não foi com a delegação? Não fui, eu fui com os meus amigos mineiros, que eu pedi para eles as 5 cortesias, tá certo? E em 2009 eu não era nem diretor, eu fui para o Rio de Janeiro, aquele jogo 2-0 com o Vasco do Maracanã, e o Evandro perguntou se eu queria cortesia, eu disse, se você tiver, me dê. Ele me deu minha cortesia de entrada. No estádio, tudo o que eu ganhei do Ceará, por tudo o que eu fiz diretamente de 2008 a 2011. Só para você ter ideia, quando eu montei a conta do Ceará Unido em 2008, os primeiros 1.000 reais depositados foram do meu bolso, para animar as pessoas a depositarem de 5, de 10. Agora imagina quanto era 1.000 conto há 15 anos atrás, tá certo? Então eu quero te dizer que eu mais perdi do que ganhei. Ganhei muito mais, porque eu ganhei o amor que eu tenho pelo meu clube. Aumenta, né? Não tem muito como. Mais. E para finalizar, em 2011, que eu pedi para sair porque eu não tinha voz, e eu fui contra botar um time misto contra o Vasco no primeiro jogo da Série A de 2011, por conta daquele jogo do Curitiba, eu, no dia em que o Ceará foi campeão de 2011, eu acho que foi 5-0 no Guarani de Juazeiro. Foi. Eu estava na arquibancada, meu amigo Fábio Gomes, não sei se ele está vendo o programa. Ali, ó. Ali. Fábio, câmera não, da verdade ali, bom, viu? Tá lá, olhando para lá. Não me deixa mentir. Estava no calor da arquibancada, do lado onde a Morfe fica, que é o oposto que a Seramor fica, que era onde eu ficava no PV. Será foi campeão, vi um bocado de mané, que não tinha feito nada pelo clube, segurando taça, e correndo
como se fosse a pessoa responsável por alguma coisa. Gente que só orbitava dentro de Porangabuçu, mas tinha um direito e se achava, né, o responsável por alguma coisa de estar no campo correndo. Enquanto isso, eu estava aplaudindo na arquibancada. Cláudio, isso aqui foi tudo o que eu tive do Ceará. Fui conselheiro vários anos e nada mais eu fui. E nunca fui rei de camarote, não. Nunca fui para camarote do Ceará. Que a minha memória lembre, eu nunca fui, eu acho que naquele camarote, eu fui uma vez, não lembro em que situação. Tá certo? Mas a gente sabe que tem gente que tem um camarotezinho e acaba sendo subserviente e aceitando o que está acontecendo por conta de uma vaga no camarote. É, isso é verdade. Se é para dizer a verdade, eu venho dizer a verdade, eu digo com riqueza de detalhe e chamo para o confronto qualquer pessoa que venha desmentir a história que eu estou contando. Até hoje tem muito isso, né, Danilo? A gente tem um monte de diretor no Ceará que nem aparece por lá, né? Pelo menos é o que dizem. Tem alguns que são mais atuantes, por exemplo, o ABC agora está bem atuante no futebol, o João Paulo é muito atuante, mas a sensação que a gente tem também é que parece que diretor e alguns cargos lá vai ser um status torcedor premium. Né? Assim, é um torcedor que se der eu vou lá ver como é que está lá a minha situação no Ceará. Pelo menos é isso que parece pra gente, né? A falta por isso, Douglas, que tem que ser pago. Exatamente. Diretores de passadinha, né? Vou dar uma passadinha ali no Ceará, que é... É, mas tem o crachá. Tem o crachá. Tem o crachá. Tem a vaga no camarote. Tem? Tem vaga no camarote. Eu posso te dizer outra coisa? Pode ir no sócio torcedor. Veja se o Danilo deixou de pagar de 2008 pra cá, mesmo tendo sido diretor do clube, algum ano do sócio dele. Nunca deixei. Porque a minha conduta é outra, eu não preciso. Eu não preciso, graças a Deus, rapaz. Graças a Deus, eu sou um cara que... Eu trabalho desde os meus 17 anos. Eu estou aposentado, Klaus, pelo INSS. Estou aposentado. Mas não deixo de ter minha fonte de renda de diversas formas, para não dizer que eu dependo de alguma coisa, eu estou fazendo. Essa é a minha forma de enxergar a vida. Aí o Alberci, que estava na minha chapa, que todo mundo não queria, foi para onde? Quem disse que não queria o Alberci? Não, pessoal da situação. Pessoal da situação. Porque o Robinson tinha problemas com o Alberci. Como é? Peraí, como é? Sim. O Alberci tinha problema com o pessoal da situação. Da situação. O Alberci teve uns confrontos, isso inclusive. Isso agora há poucos meses? Não, há tempos. Ah, há tempos. Inclusive com o Oliva. Teve um problema com aquele Oliva que caiu de paraquedas no Ceará. Ele era um credor do Ceará, dono do CETEM. Pois é. E que acabou imponderado, infelizmente, desde a gestão do Evandro, e virou uma pessoa, o maior torcedor símbolo do Ceará. É o Alberci. Qual a função e do o Oliva? Não sei. Isso aí eu não sei, porque. Mas eu quero dizer que é uma pessoa que chega e que tem privilégio, que eu não sei por que tem privilégio. Tá certo? E o Alberci teve confrontos, mas o Alberci, quem pediu para o Evandro colocar no Conselho Deliberativo, fui eu. Quando o Evandro, em 2018, entrou no confronto com o Aragão. Que o Aragão queria continuar sendo, e eu e o Andrade, que é um dos desafetos, começamos a agir na rede social. Sim. E desistiu, levando, colocou, disse, rapaz, leva o Alberci, o sonho dele é ser diretor do Ceará. Por que é que essas pessoas que têm conhecimento, ele é formado em educação física, que tem expertise, que tem sonho, que são alvinegros, não pode chegar lá e começar a ser burilado, trabalhado, preparado para estar dentro de Porangabuçu? Isso é o que a gente propõe. Dentro, sim, da nossa chapa, é trazer alvinegros que são profissionais e que possam trabalhar para o clube ganhando. Faz de lá uma escola de dirigente. Exatamente. Exato, é o que a gente sempre falou. Por que é que não faz isso? Sabe por quê? Porque as pessoas querem manutenção de poder. O problema todo, né? Eu parto mais do que da questão financeira que todo mundo fala, a manutenção de poder. De se achar que é aquele que pode ir. Consegue tudo. Eu acho que tem a questão que eu te falei também, que é esse aspecto de prestígio que acaba trazendo network para empresas particulares. Eu acho que isso aí não tem como dizer você não cria ali um network fortíssimo. É. O cara diz assim, eu sou presidente do Ceará, eu tenho minha empresa, o cara vai olhar para a empresa dele como referência. Não tem como. Isso aí acontece. Acontece. E aí eu acho que isso tem aí que ter uma contrapartida também, né, Klaus? É meio que a contrapartida. Por isso que a gente quer que seja pago. Tem que ser. Muito melhor. Tem que ser. E desvincular a imagem da pessoa que é torcedora, tem seu negócio, tem sua vida, sim. Mas quando ele se torna presidente do Ceará, ele é presidente do Ceará. Ele não tem que estar expediente do clube
na sua empresa como está acontecendo atualmente. Perfeito. Pelo que eu sei, ele nem aparece. O Robson está há 3 meses sem ir no Ceará. Sabia disso? Sabia disso? Sabia. Sabia, não sei. Aí o que é que acontece no momento atual em que a gente começa a disputa, continuando o relato, né? Começa a disputa para o Conselho Deliberativo. A gente tem a expectativa, formam-se as duas chapas. Eu já expliquei N vezes como é que funciona no Ceará. O Estatuto do Ceará e o sócio proprietário, eles são propriedades da diretoria executiva. Então ele faz do sócio proprietário o que ele quiser. Tá certo? Você não tem informação de nada. Se ele quiser te dar um título hoje e dizer que você tem um título há muito tempo, ou se ele quiser colocar em dia o que tu deve, ele coloca o que tu deve, diz que você pagou e acabou. Se isso aconteceu com vários amigos meus, porque eu paguei R$ 1.600 para colocar a mensalidade em dia. Sim. Que passou de 15 para 40 e para 100. Né? 21 e 22. Eu tenho amigos que escreveram na chapa, não gastaram nenhum tostão e tiveram a anistia do que deve. Tá certo? O negócio que a primeira coisa que eu mudava se eu fosse presidente do conselho era esse nome, sócio proprietário. Para tirar a ideia de que o cara que vai ser um sócio... É dono, né? Parece que é dono. Não, mas no fundo é. No fundo é um título de propriedade do clube. É, né? É uma associação e você tem... Realmente você é um dos donos. Por isso que o Ceará ficou realmente... Tinha que aumentar o valor do sócio, tá certo? Por quê? Porque o clube ficou mais valoroso, tá? Sim, e mais o que acontece é o seguinte, a gente tem pessoas que a gente não sabe como é que conseguem, né, o título. Antigamente vendia por 500, por 1.000, tinha um jantar, você ganhava 2 títulos. O Ceará estava precisando captar dinheiro, recursos nos anos 2000. Né? Então a gente começou essa situação de eleição. Obviamente, durante esse período todinho, né, desde a queda, né, até hoje, não se fala em outra coisa a não ser em o Robson renunciar. Por 99,9% da torcida. Tu acha que se o Robson renunciasse amanhã, uma composição para o conselho aconteceria mais facilmente? Eu vou te explicar a situação pendente, qual é, explicar para o torcedor que está vendo aqui. Pois daqui o a pouco. Olha, agora eu vou ser aqueles casos. Daqui a pouco você explica, o Douglas vai dar os recados aqui da nossa live. Galera que está chegando aí, tem quase 900 pessoas simultâneas. Cara, deixa aquele likezão aí que é muito importante aqui para nossa live, tá? Compartilha, manda para a galera. Vamos bater aí os 800 likes que tem, pô, tem mais de 800 pessoas. Então a gente espera 1.000 likes aqui nessa live, hein? Dá essa força de verdade. A gente prepara esse podcast tentando sempre, todas as quintas-feiras, a partir das 19h30, para trazer mais conteúdo para vocês, com qualidade, esse bate-papo aqui, que hoje é com Danilo Lopes, e também a gente tem que agradecer o o Curso Conceito, que é o arroba Curso Conceito no Instagram, que é o melhor curso para você passar no Enem, cara, é aqui, tá? Já manda aí para o conhecido teu, que vai fazer vestibular esse ano, já manda aí o arroba Curso Conceito, manda seguir, melhor estrutura, melhores professores, e a gente agradece demais a parceria aqui com o BPR, tá? E aproveita também que a gente tem uma parceria muito legal com o OneFootball, cara, baixa aí o aplicativo OneFootball, que com ele você tem notícias em tempo real do seu time do coração. O link tá aí fixado no chat, tá? É só clicar em cima, baixar pro seu celular e você bota o Ceará como seu time favorito e vai ser notificado sempre que tiver novidades sobre o maior alvinegro deste planeta Terra. Boa. Beleza? Só deixar, ó, a gente tem que aumentar essa meta de likes aí, hein, galera? Tem que bater 1.000, cara. Tem que bater 1.000. Tem que bater os 1.000 likes, mas vamos aqui, ó, de 600 likes aí, que tem mais de 850 pessoas por aqui. Deixa o teu like, a gente sabe que hoje tá um pouquinho diferente o layout do YouTube. Dificulta um pouquinho, mas deixa o teu like, é importante demais aqui. Se você quiser mandar seu superchat pro Danilo responder sua pergunta, ele vai te responder. No final da live aqui, a gente vai deixar o espaço aberto para perguntas do torcedor do Ceará que quiser mandar dúvidas para o Danilo, né, Danilo? Então fica ligado por aqui, manda tua pergunta, manda teu superchat, que no final a gente vai passar sua pergunta para o Danilo, tá? Bom demais, cara, bom demais. Tem muita coisa ainda para a gente bater um papo aqui. A gente interrompeu, né, Danilo? Mas o meu raciocínio continua. Perfeito, perfeito. Tá ligado. Eu não perco. Ele não, é professor, aí já facilita. Aí não dá não, querido. São 25 anos de docência. Eu dou aula com todo mundo conversando. Eu foco só nos que estão prestando atenção. Muito bem, muito bem. Mas... Então a expectativa da torcida era o quê? O Ceará caiu. Ah, agora a gente vai se ver livre do Robson. Sim. Infelizmente... Tá certo? Entendendo tudo que ele já fez pelo Ceará, inclusive patrimonialmente. Sim. Você chega em casa de Alencapim, você tem vontade de chorar, de tão lindo que tá, e a gente sabe que os recursos sendo escassos, como é que vai ficar? Aí chegou o momento da gente achar que ia sair,
existiu a questão dos investidores. Né? Em paralelo à discussão do conselho, existia a questão de quando o Robson sai. Não. Essa discussão de quando o Robson sai também é internamente já existe há um bom tempo. Então, desde que o Ceará caiu. Já existe. Já existe. Isso aí por todo mundo. Por todo mundo. Certo. Tá certo? Inclusive, pelo menos cinco diretores que eu conversei dizendo, rapaz, a gente já entende que passou o momento do Robson, mas assim é uma decisão dele, ninguém pode tomar nada, mas existiu o problema do nome dele avalizando os investidores. Isso que estava prendendo ele lá dentro, teoricamente. Teoricamente, o que ele dizia quando resolver a questão dos investidores, né? Eu saio. Agora eu te pergunto, até que ponto ele não poderia resolver isso já passando o bastão para o João Paulo? É uma questão de confiança, porque aí vai uma opinião minha. A pessoa que ele dizia que ele confiava, que era o único, nem ele confiava. Ele confia desconfiando, né? Então, ou seja, ele não confia em ninguém. Né? Que é uma característica de pessoas que são egocêntricas. E né? centralizadoras. Não tem, isso é característica. Isso aí com a psicologia, né? É Thaís... Sara, a psicologia explica muito isso, né, Sara? Então... Ele é muito autocrático. Total. Né? Inclusive, assim, não tem o que fazer uma análise psicológica, né? Mas, assim, o clube estava numa situação ruim, desaparecia, amofinava. Aí começava a ficar bem, aí crescia o ego. Entendeu? O Evandro tinha outra característica. Ele amofinava e chamava todo mundo. Aí ele dizia, não, eu vou desistir. Ele queria ouvir todo mundo dizer, vai não, nós estamos juntos. Aí ele levantava. Entendeu? Ele não precisava de vitória. Ele precisava de gente. De apoio, ele né? não precisava de resultado. Entendeu? Que é uma característica do Evandro. O Robson, não. Ele precisava que as outras pessoas fizessem o resultado para ele crescer. E quando ele cresce, né, aí ninguém pega. E nessa história, né, começou a ser vendido o jogador, que talvez vocês tenham esse entendimento, né, do que começou de negociação. João Paulo, o grande responsável pelo pagamento dos investidores. As pessoas, quando... Aí você diz, Danilo, as pessoas querem gente nova. Primeiro, quem é que tem coragem de assumir o clube? Começa por aí. Gente, não vou achando que é fácil... Assumir um clube de massa, não. É não. Tá entendendo? As pessoas confundem a executiva com o conselho, que eu tô pro conselho, porque a executiva nem eu posso por assumir cargo público. Tá certo? O estatuto não permite isso. Mas, dando a César o que é de César, quem é que tem hoje contatos? Quem é bem visto hoje no mercado do futebol? Quem é? Hoje eu acho que é o próprio Robson, né? De jeito nenhum. É o João Paulo. É o João Paulo? É o João Paulo. É no contato direto com... O João Paulo durante todo o período, certo? O Robson podia até ser junto com o João Paulo, obviamente. Sim. Mas no atual momento, meu querido, desaparecido e sem negociar com ninguém, tu vai confiar? Jamais. Perdeu a confiança. Jamais. Perdeu a confiança. E quem conseguiu... Quem conseguiu fazer com que tudo isso acontecesse, e podem dizer que o Danilo está exagerando, mas não estou mentindo. Eu estou dizendo a verdade. O Alberci já estava lá, vê o PC, que é uma pessoa que conhece bastante de futebol, e tem uma identidade com o Ceará, vê um treinador muito bom, que é um treinador muito, muito melhor... do que essas carniças que colocaram pra gente depois que aquele imbecil daquele Dorival largou a gente. Entendeu? Que eu não sei, rapaz, eu não sei, não gosto nem de falar daquele senhor, não. Eu acho que é bom ele ter sido escarrado, né? Mas eu tinha desejado que ele rebaixasse mesmo tudo que tivesse na frente dele. Retornou pra ele sendo pois demitido. É, infelizmente... Eu gosto que o Danilo entende o futebol do jeito que tem que ser. O cara deixou a gente pra trás, aí não pode... Não adianta, fez mal ao Ceará, fez mal, meu irmão. É isso. Ah, é porque ninguém deseja mal a ninguém. Dá licença eu desejar. Tá. Desejou mal, quem quer foi teu time. Mas não tem problema. É complicado. Tá mesmo. Certo? Não tem problema. Mas eu não tenho como me controlar nesse sentido.
Então, o tem um treinador bom, tem um cara de futebol bom, que é o Juliano, tem um PC, tem um Albercy, tem um João Paulo. O quinteto está formado. O quinteto está formado, ninguém precisa de mais ninguém. Mas o presidente disse, não, mas agora eu só saio quando tiver a eleição do Conselho Deliberativo. Parece que ele está sempre colocando um empecilhozinho a mais. Você vai ver um pior. A eleição do Conselho Deliberativo. Sendo que não pode ocorrer uma eleição que está simplesmente indo e andando de forma completamente errônea. E eu não vou mais nem debater a questão da eleição do Ceará. Eu deixo para a justiça. Se o juiz enxergar que deve ser realizada de forma online segunda-feira, que eu até disse que era só o CPF, mas me corrigiram, disseram, não, CPF, tu recebe um iToken, aí você entra no seu... Como se isso não permitisse também eu te vigiar para tu votar. Não pode, não. Trabalhando dentro do clube? Klaus, você está trabalhando comigo. Vai botar teu CPF, vou mandar o iTalk, entra aqui no computador que eu quero ver tu votando. Pode ou não pode? Eu confio mais na eleição do BBB. Votação do BBB, para mim, tem mais confiança que essa votação aí. Então é muito fácil. Mas o juiz determinar, cara, eu aceito. Até porque a minha alma está cansada. Sim, sem dúvida. Eu estou com a alma cansada, eu não estou com o corpo cansado, não. É um desgaste. Você sai como se tivesse uma pizza, levar sua pizza. Aí depois a gente vai para a história da minha mãe, viu? Que foi hoje quero isso. Saber, vai quero na saber. Sequência. Então, não teve eleição. Quando foi em dezembro, eu postei, né? Achando, porque disse que ele ia renunciar até o fim de dezembro. Eu postei. A história do tweet, né? Tem um tweet aí que o Danilo soltou. Fumaça branca em Porangabuçu. É. Aí disse que se irritou comigo. Peraí, Danilo. Eu acho que a gente chegou num ponto que eu acho que a gente já estava desconfiado. Que o Robson, ele usa isso aí pra não sair. Vários subterfúgios. São vários. Tá, vários, e vários. Esse é pura teimosia, tipo não, assim. Não, gente, agora eu vou provar pra ele que eu... Só sai quando eu quiser. Vou ganhar dele. Eu tô muito preocupado, que eu não vou ser troféu pra ele. Meu querido... É puro ego, então. O troféu que eu queria era pelo menos de campeão cearense. Em 5 anos de Série A, nós tivemos 2 troféus. Esse troféu que eu quero. Não tenho nada contra você. Não tenho nada, eu só acho uma coisa simples. Sim. Que já deu, que o tempo já deu. E outra, eu me preocupo tanto com ele, com a família dele, que eu acho que vai ser saudável e salutar para os filhos dele, coitado. Se fosse meu filho, Klaus Bicho, eu estou nessa porque é o que eu disse, eu não tenho um pinto para criar. Mas se eu tivesse família, eu estaria numa situação dessa por pura teimosia. Eu acho isso algo que a Sara podia começar a estudar psiquiatricamente. Tá? Porque aí, talvez, precise de um divã fazendo aquela terapia freudiana clássica. Vamos levar o Robson lá para a Sara. Porque só tratar pode. Com a Sara. Ninguém suporta mais a situação. Para ele, está insustentável. É. Tá? Ninguém aguenta mais. Cada dia aumenta mais, entendeu? E outra, eu peço à torcida, a quem estiver ouvindo... Ninguém tem que fazer nada, não coloque mais nada em rede social. Eu sei que tem as pessoas mais exaltadas, não ameaça, entendeu? Porque não vai levar nada. É. Tudo tem que ser feito de forma pacífica, é muito chato isso tá acontecendo, sabe? Sim. Mas assim, tem que ter um entendimento de que as coisas já acabaram, que não deu certo. Sim. Danilo, tá? Se fosse você, porque eu acho que o futebol, se acontece com... Você é presidente de um clube e o clube acaba, por vezes, acontecendo coisas erradas no caminho e você... tem um rebaixamento para encarar, eu acho que isso pode acontecer. Mesmo você fazendo as coisas certas, isso pode acontecer. Mas enfim, aconteceu. Vamos lá, você era o presidente. O que, é que você faria no dia seguinte ou no mesmo dia em relação a relação com o torcedor? Eu chamaria todo mundo. Eu assumiria a minha culpa e chamaria todo mundo. Rapaz, ele teve, eu vou dar interessante, que é muito antagônico, né? O Robinson, ele foi vice-presidente ou diretor de futebol num momento terrível da gente, 2015. Sim. O Evandro já estava de saco cheio, já não dava mais. Quem assumiu o clube e livrou a gente do rebaixamento foi o Robinson. Foi o Robinson. Foi. Eu até brinquei no Tem Bala ontem e disse, não sei porque é que o Jamilson deu zero nele, porque eu não daria zero nunca. O entendimento da agora é, deu para mim. Não é ficar arrumando, ah, é porque o Danilo disse isso, babá, porque eu não vou ser, não estou afim de troféu, meu irmão. Coloquei meu cargo até à disposição domingo agora, que a gente vai falar nisso, para pacificar o clube, entendeu? Se for necessário,
Ah, eu saio o Ceará, se o Danilo sair, eu saio amanhã. Eu desisto amanhã. Se disser, ah, é por conta do Danilo. Se o Danilo sair, eu desisto e assino minha renúncia. Saio amanhã. Olha aí, porque Danilo, eu não preciso de cargo para estar com a torcida do Ceará e para falar a verdade, não. Eu sou sócio proprietário. Eu não preciso ser conselheiro. Eu tenho um título de propriedade do clube. Sim. Entendeu? Eu não estou afim de cargo. Eu não estou afim de aparecer. Eu estou afim de que as coisas se resolvam. Então está nesse impasse. E a briga é, ele diz que quando tiver eleição do conselho, ele renuncia. Será que renuncia? Eu não acredito mais, não. Tá certo? Eu, particularmente, não acredito, mais. E nós não vamos deixar até essa eleição do conselho, nós vamos deixar, não. Nós vamos judicializar até o juiz entender que tem que ter. Tem momentos que a gente diz, poxa, devia ter logo isso, para acabar com isso de uma vez por todas, que vai ser uma grande perda para o clube. Porque muitos desses conselheiros que estão na minha chapa, que são pessoas de famílias históricas no Ceará, não voltarão para o conselho. Não voltarão para o conselho. Ou seja, já tem uma ruptura, porque muita gente nossa vai ser excluída e nós não, eu não volto. Com exclusão de um dedo mindinho, de uma encravada do dedo mindinho do Andrade, que não querem, eu não volto para o conselho. São dois, né, que eles falaram? Não, são três. Três? É o Evaldo, Andrade e o Giovanni, que é do grupo do Nilo. Não conhece nem o Giovanni, mas cria o ranço. E nisso aí, o Evandro fez a live na sexta-feira. E eu reuni parte dos interlocutores, que a gente chama no grupo da gente, e disse, vamos pacificar. Liguei para você, Cláudio. Foi. Fizemos uma proposta. Bota uma pessoa neutra como presidente, dois deles, dois nossos, e inclui todo mundo, está pacificado. Liguei para o Evandro, que a gente não se via há 2 anos, certo? E disse, Evandro, Danilo, queria que você assumisse o comando disso. Aí ele disse, pois tá certo. Marcou um café da manhã domingo na casa dele. Foi eu e mais 2 da minha chapa, 4 da outra chapa, doutor Barreto, doutor Castelo levando. E o Jocélio Alves foi também, que é um injustiçado no Ceará Sporting Clube. É desses que fez muito pelo clube, que o clube é um eterno devedor dele, mas não quer mais nem saber. Aí, chegando lá, começou a discussão, cada um colocando seu ponto de vista. E o Evandro perguntou se alguém queria se pronunciar do que poderia ser feito. Aí eu pedi, né, a palavra e disse, pode, eu tenho uma opção. Nós temos aqui 2 grandes alvinegros históricos, doutor Castelo e doutor Barreto. Bota um deles como presidente. Doutor Castelo já é o presidente de honra da outra chapa, já foi presidente do conselho. Bota o doutor Castelo. Foi, de família tradicionalmente, de conselho, o pai foi presidente do conselho deliberativo do clube, entendeu? Histórico, os filhos apaixonados. Aí divide, 2 em 2 e não exclui ninguém. Ah, mas a chapa da gente tem 174 inscritos, a de vocês 92. Eu disse, pô, vamos fazer o seguinte. Essa leitura que eu acho errada, Douglas, porque falar assim, ah, mas a minha chapa tem mais inscrições. É como se dissesse assim, a eleição está ganha. Está ganha. É. Pronto, a leitura é essa, meu filho, ela é fácil. Ela é de ruptura. É. E eles falam muito em pacificar. Não, mas não, aí é que você vai entender. Porque na hora que ele diz isso, eu digo, não tem problema. Faz o seguinte, doutor Barreto é presidente, o Danilo vai para secretário. Tá? Para secretário-geral, vocês ficam com primeira vice-presidência, segunda vice-presidência, secretaria adjunta e o doutor Castelo como presidente de honra. Ou seja, nós ficamos com um. E eu assumindo o ônus do meu grupo ficar indignado comigo. Sim. Mas, rapaz, eu não queria pacificar. Aí eu disse, mas tem uma coisa. Vocês não excluem ninguém. Ah, mas assim eu não sei se vai aceitar. Eu digo, olha, eu estou assumindo o ônus com o meu grupo. Não, mas a gente quer pensar, vai falar com o grupo. Aí nesse pensar, até 18 horas do dia seguinte, aí a gente começa a saber das fofocas, né? Porque fulano não quer isso. Inclusive, teve gente que diz que se o doutor Barreto fosse candidato, montava outra chapa. Que isso aí doeu demais numa pessoa que é assim, é querida, e é muito mais digno do que muita gente que estava querendo barrar o nome dele. Mas infinitamente mais digno. E acabou que deu 18 horas, 5 para as 18, eu cumpri que estava dentro do rito, né? Sim. Liguei para o Jamilson não me atendeu, esperei mais, o Jamilson não me ligou,
de volta, eu entendi. Porque eu acho que pelo menos podia dar uma satisfação, sim, né? Dizer, Danilo, rapaz, né? Não dá não, não rolou não, não rolou não. Mas não, nem um telefonema eu recebi, nem foi atendido. Fiz um vídeo explicando que de fato aconteceu e nesse momento houve realmente uma impossibilidade de fazer uma composição e nós continuamos num grupo fortíssimo de pessoas juristas mesmo, bom do nosso grupo, continuamos a judicialização. Hoje teve uma audiência com o juiz, parece que teve também do próprio clube, que é parte interessada, obviamente a ação foi movida para isso, pagamos as custas, certo, do processo, que ficam dizendo que é o Paulo que paga, que é o Danilo que paga, custou R$6.600 as custas do processo, que nós fizemos a nossa cotinha lá no grupo. Que é assim que funciona, porque tudo nosso é feito em conjunto, certo? Vamos esperar a decisão do juiz. Fui no trem-bala, o Jamilson foi no trem-bala, hoje o Odésio foi no trem-bala, e foi quando eu fui taxado de leviano e irresponsável. Aí foi que minha mãe ligou para mim, indignada. Eu não estava conseguindo ver, que eu estava na câmara, né? E a gente já lida com futebol. Meu pai foi árbitro desde, eu acho que, 60. Começou no futsal nos anos 50. Né? E minha mãe já muito acostumada com essa questão do futebol, que ela foi tentando corromper meu pai através dela, recebeu faqueiros de prata. De Ceará e de Fortaleza, viu? Ixi. De Ceará e de Fortaleza. Então, nunca o futebol foi feito por santo. Teu pai foi árbitro de campo, né? Meu pai foi árbitro de campo. Meu pai era um árbitro que torcia Ceará. Tá certo? Torcia Ceará antes. E começou a arbitrar. Vou até contar essa história que é engraçada. Teve uma partida nos anos 60 que o Vila Nova era, disse que era porreteiro, caceteiro, que foi árbitro também. Sim, árbitro. Era. E assim, aí o meu pai jogava América. E meu pai teve raiva, aí disse assim: olha, vocês tomam cuidado aqui, senão eu vou acabar com essa merda. Aí o repórter olhou e disse: acabei de ouvir o árbitro do Gilberto Ferreira, era Ceará e América, dizer que vai acabar com o América. Pra você ver como a sacanagem, ela já é histórica. Aí eu tenho esse jornal que meu avô, pai dele, guardou e que diz: Gilberto Ferreira assume que era torcedor do Ceará. E que, graças a Deus, na nossa família, tanto paterna como materna, ninguém nunca teve medo de dizer a verdade, não. Sim. Então tem o Gilvan Dias escrevendo. E ele cita: olha, tem no Rio de Janeiro o árbitro fulano de tal que é Bangu. Quem é o árbitro de futebol que vai ser um juiz de uma partida e que nunca torceu nenhum time? Você de repente toma paixão pelo esporte para ser juiz? Ah, meu sonho é ser juiz. Todos nós tivemos um time. Porque postaram uma foto dele com uma camisa do Alexandre Nepomuceno, que era o zagueirão, né? Sim. E encontraram quando ele era mais jovem e postaram. Então, assim, ele, durante o processo de arbitragem dele, tanto é que quando ele abandona a arbitragem, ele vai ajudar o Ferroviário, que dos dois clubes foi o único que ele não teve realmente problema. Minha mãe era ferrinho, né? Então até... É ferrinho. É ferrinho, né? Ela já é ferrinho, mas é muito Ceará hoje, viu? Acho que ela acabou, né? Mas os dois anos que ele passou entre terminar a arbitragem e a morte dele com 40 anos de idade, né, de acidente automobilístico, ele sempre foi uma pessoa muito benquista e muito bem relacionada. Por isso que o Danilo Lopes virou Danilo Ferreira. Porque o nome dele, muitos anos depois, abriu as portas para mim quando eu fui ajudar o Ceará. Rapaz, é o Danilo, filho do Gilberto Ferreira. Então, meu pai foi um árbitro que fez história aqui. Meu pai foi chamado pelo Armando Marques para apitar no Rio de Janeiro. O Armando chegou e disse assim, e ele apitou no Brasil inteiro. Teve até aquele sequestro para Cuba que ele estava indo apitar em Manaus. Como é, Douglas? Peraí, Danilo, peraí. Como é a aquele, o Danilo aquele fala como se fosse nada. Que sequestro. O pai do Danilo foi sequestrado para Cuba, Douglas. Em 1969, eu tinha 2 anos de idade. Como é que foi isso? Foi, ele estava indo apitar em Manaus e entraram, a época do início do regime militar, entraram pessoas, né, terroristas, né, na época, e
desviou o avião para Cuba, parou na Guiana e foi bater em Cuba. E o teu pai não? Não, todo mundo no avião. E aí? Aí passou 2 ou 3 dias lá, tiraram as mulheres e as crianças, até que fizeram um acordo e eles foram sofrer em Cuba, porque um deles era morava perto do meu pai. Ele olhou para o meu pai e disse assim: eu te conheço. Aí meu pai, morrendo de medo, disse: não, não lembro de você, não. E ele ficou lá e foi pro canavial, né, meu filho? Achando que ia fazer a revolução e a vida boa, e sofreu lá. Né? Passou o avião voltou. Tempo em Cuba? Ah, ele ficou até a anistia. Ixi, 79, cara, passou uns 10 anos por lá. Caramba! É, a anistia foi em 79. Caraca! É. De apitar um jogo. Não, o papai não. Ah, tá. Papai não, o cara. O papai voltou 3 dias depois. 3 dias depois. Nós vamos pegar ele em São Luís. Ah, tá. Né? Então, o futebol teve isso, ele apitou no Brasil inteiro. E eu vi o papai apitando na televisão um jogo do Vasco do Maracanã. E nesse jogo, terminou o jogo, o cara disse: a única coisa que prestou no jogo foi o árbitro. Então, ele era benquisto pelo Armando Marques, que era o. Né? O chefe grande, da arbitragem. O chefe da arbitragem. E ele disse: se você vier para o Rio de Janeiro, você vira FIFA. Eu lhe boto na FIFA. Mas ele não podia ir porque tinha vida aqui. Campeonato de 77, que o Ceará foi tri, que eu estava todo vestido de Ceará. O Ceará jogava pelo empate. Arnaldo César Coelho era o árbitro, papai bandeira vermelha. E o Arnaldo César Coelho almoçou lá em casa. Foi quando me jogaram com a camisa do Ceará. E o Ceará foi tri, o papai anulou um gol impedimento e estava, de fato, impedido. Mas nesse processo... Gol do Ceará? Gol do Fortaleza. Nesse processo... Não, nesse processo... Estava impedido. Tava os, impedido. Os dois queimavam muito o Ceará. Né? Porque 77 foi tri, 78 o tetra do Tiquinho, que eu estava no estádio. Né? Aí ele já estava com o Irazegadelha narrando pela TV. Ele já tinha abandonado no começo de 78 o apito. Entendi. Então, se você pegar, né, esse período dele de arbitragem, eu sei histórias de tentativa de compra do meu pai e nunca foi. A mamãe disse que chegou um faqueiro de prata, a coisa mais linda do mundo. O papai disse: o que é isso? Não, mandaram para mim. Quem mandou? Não, chegou um carro, foi ver, devolva. Tá certo? E assim era a história dele. Então, assim, eu conheço as entranhas do futebol, eu nasci nelas. Entendeu? Você achar que as coisas, elas são do jeito que você sonha, elas não são do jeito que você sonha. Sim. Tá? Se eu for contar histórias do meu pai na arbitragem, você fica, né, de coisas que aconteceram até relacionadas a ele. Mas, voltando ao assunto da questão da eleição, eu não acredito que essa eleição ela não tenha como ser manipulada. Ela tem sim, pode não ser manipulada, mas ela tem meios para ser manipulada. E a gente tentou fazer essa composição, não conseguiu fazer essa composição, e eu falando da minha mãe do programa do Alan Neto, aí ela já ligou hoje, ela que me disse, chamado de leviano, irresponsável. Eu estou indignado aqui, eu vou já ligar para a Laneta, eu digo já que ele bota a senhora na cadeira elétrica também. E ela disse: eu vou, até 81 anos, mas então, top. Então, a Laneta pode convidar a mãe. Eu vou e eu conto tudo, e eu falo tudo mesmo. Né? E teve hoje a audiência com o juiz, e a gente vai ver o que é que vai acontecer. Mas, crê que o Robinson, ele renuncie, eu particularmente não creio. Tá certo? Porque está sempre arrumando subterfúgio. Agora é o seguinte: enquanto tudo isso está acontecendo, o clube está sangrando. Está sangrando. Sim. O Ceará está sangrando. A minha preocupação, e eu abro mão mesmo, entendeu? Se for para que outras pessoas abram mão, porque não adianta querer só que eu disfaça, eu pegue as pessoas que estão junto de mim, porque eu sou leal, não vou fazer isso nunca, Klaus. Eu não saio de junto de quem está de mim. Eu não saio de perto das pessoas que estão junto a mim e que acreditaram no que a gente tem de proposta para o clube, tá certo? Mas tem que ter o entendimento de que, para que o clube não sangre, tá certo? É preciso fazer concessões, né? E a primeira concessão hoje, na minha concepção, é o Robinson ter a humildade, fazer um apanhado de tudo que ele fez pelo clube. Tá certo? Que foram muitas coisas, porque as pessoas tendem a esquecer, tá certo? Agradecer e viver a vida dele.
vai ter uma nova eleição para presidente e primeiro vice, entendeu? E a torcida entender que você não pode pegar e dizer, não, eu não aceito, não. Para aí. O momento agora é da gente ter um conselho que seja um conselho fiscalizador, que a executiva entenda que o conselho não é omisso e bola para frente. Vamos escrever outra página, mas a gente só pode escrever essa página se for todo mundo junto, porque se não for, não vai dar certo. Então eu... Tu acha que se o Robson sair, há uma chance maior de uma composição? Se o Robson sair, há uma chance maior de pacificação. De pacificação. De pacificação. Vai depender muito dessa saída dele, até porque a torcida quer isso, não sou eu. É 99,9%. Eu acho que ele piorou muito a situação com essa ausência. E vai depender muito do Jamilson, caso ele ganhe, porque eu já chamei ele para responsabilidade para assumir, inclusive no programa aqui do BPR. Disse, Jamilson, vamos combinar duas coisas. Se a sua chapa ganhar, você chama todos da minha. Se a minha ganhar, eu chamo todos da sua. E a gente propõe uma mudança estatutária e bota o sócio para votar. Ele já, disso aí, ele já está ciente de que ele vai ter que fazer. Não é por vontade própria, não. É porque isso aí, ele não conquista nada da torcida se não fizer isso. Eu estou aberto. Talvez ele não esteja. Se ele quer realmente fazer com que as coisas aconteçam, a receita está pronta. A receita está pronta. Robson faz o relato dele, se despede, entendeu? Daqui a pouco as pessoas vão esquecer, tá joia? Até porque ele teve muita coisa boa que ele fez também. A gente tem que dar César o que é de César. Fez coisa boa, sim. Sim, se entra lá, vê o patrimônio que sair, ele cuidou muito. Sai, tchau, tá certo? Deu, obrigado. Tá? Nova eleição, 30 dias, tá joia? Alguém que seja, consiga unir todos, né? Mesmo, não vai ter esse, que todo mundo vai ser unânime, porque não vai acontecer. Mas alguém que tenha capacidade para levar o time adiante, que tenha conhecimento do mercado, que seja nome que no Sul e Sudeste as pessoas conheçam, tá certo? Se candidata. Aí quem ganhar o conselho chama todo mundo e diz, ó, todo mundo. Eu não estou falando excluindo fulano ou ciclano, não. Porque se excluir um, não vai ninguém. É. Aí sim. Senão, o clube vai continuar com problemas. Obviamente, algumas pessoas, o Robson saindo da torcida, descansa mais. Mas o conselho, se ele não for com todo mundo, vai ser um conselho enfraquecido. O clube vai continuar dividido. E a gente pode ter revés no final do ano. A história... pode do Brasil é essa. Essa seria a solução hoje para o Ceará. Na minha concepção. Acontece que a gente não está vendo solução, né? Porque assim, a gente está vendo alguns movimentos, você já relatou alguns, e parece que o ego é um grande impedimento total. Para que não haja essa solução. Né? Total. E parece que, assim, pelo que você está falando, não vai ter eleição do Conselho Deliberativo. É, pelo andar da carruagem, tá certo? Não vai ter eleição. Aliás, a gente não sabe o que é que o juiz vai determinar, né? De repente ele determina, segunda-feira tem eleição online e pronto. Mas já está tudo exposto. Claro, você se lembra quando eu vim aqui, Douglas, na primeira vez, o que foi que eu disse? Que uma das minhas missões era discutir o clube e expor o clube. Uhum. Tá certo? No que está acontecendo politicamente. Porque o Ceará é um dos clubes mais viáveis do Brasil. Também acho. Com a torcida apaixonada que tem, que compra tudo. Eu sempre digo uma coisa aqui, Danilo. A torcida do Ceará, ela é a mais engajada do Norte e Nordeste. Mas não tenho dúvida. A gente chegou a 50 mil... 52 mil. Não tenho dúvida. E outra coisa, o Veridiano foi um cara que assim, foi fundamental nesse crescimento do sócio-torcedor. Sabe? É um cara que ele aprendeu muito e tem uma expertise muito grande. Tanto é que é procurado por outros clubes. Ou seja, a gente tem a matéria-prima. Entendeu? A gente tem que ter só uma conduta diferente. E, Danilo, tu tem um discurso assim que eu não vejo incendiário, porque você elogia o João Paulo, você elogia o Viridiano, você elogia pessoas da situação. Sim. Né? Você não quer a destruição do clube. Eu sou Ceará, eu não sou o Danilo, gente. Você não quer. Você abre mão, inclusive, da sua candidatura. Ele abriu mão totalmente, ele não quis nem ser segundo vice-presidente. Eu fui para secretário, o Douglas. E já ocorreu um momento, então, de botar todo mundo na mesa e tentar discutir e não sai nada. Foi isso, domingo aconteceu isso, não saiu nada. Porque então, querem excluir pessoas da minha chapa e eu não aceito. Então a gente não vê. Pois é o que eu estou lhe dizendo. Assim, o que eu quero é que fique explícito é que nós
estamos fazendo a nossa parte. Nós estamos fazendo, tentando fazer com que o clube realmente ele viabilize e volte. Porque hoje, Cláudio, ninguém tem tesão de ir para jogo, não. Poxa, se fosse uma época dessa, entendeu? A animação, porque todo mundo na secura pro jogo, desde de... Danilo, a gente não teve nem a feijoada da arrancada. Não, teve a do Fora Robson. Do Fora Robson. Arrancada do Robson, mas arrancada do Ceará... Não teve. Não teve outra coisa. É muito triste isso, cara. E outra coisa que se anuncia, que pra mim é o pior de tudo, tá certo? E que eu não deixo. E uma vez eu disse também, eu acho que no BPR, eu não deixo fazer o meu sócio nunca. Tá certo? Uhum. Meu sócio vai continuar sendo pago. Eu também não. Mas a grande maioria da torcida não vai renovar. Eu entendo completamente o torcedor. Que e você não tem que questionar, não. É. Não. E acho errado você fazer campanha para que não renove. É. Tá certo? Para que não renove. Não tem que fazer. Certo? O ideal é que se renovasse, mas com o Robson no comando vai ser mais um prejuízo para o Ceará Esporte Clube. Perde receita, o clube, é como você diz, o clube está sangrando em várias frentes com a presença, né? O sócio torcedor caindo, o torcedor não vai renovar, tem ciclos, né, do período de renovação do torcedor que o número de sócios cai com maior volume. Eu acho que próximo agora deve ser em março, que normalmente tem um feirão, uma baixa de preço, março, abril. Deve ter uma queda grande, significativa, até lá, se o Robson não sair, porque o torcedor não vai renovar no mesmo volume. Então vai cair ainda mais o número de sócios. As lojas, infelizmente, não estão vendendo. Não vendem, A gente tem visto. Está tendo um problema, inclusive, né? Que tomara que tenham ajeitado, né, durante esses últimos dias, mais de pagamento do pessoal que trabalha. Funcionários do clube. Funcionários, né? Eu acho que das lojas que eu estou falando. Da loja, né, das lojas, entendi. Né? Porque a arrecadação é mínima e já vai ter que demitir gente. Aí começa a demitir e começa a vir processo trabalhista. Aí, gente, é uma bola de neve. É uma bola de neve. É um efeito dominó gigantesco. Eu queria te perguntar o que é que você achou desse movimento do Evandro Leitão. O Evandro fez uma entrevista polêmica, né, com o Del Luiz. Parabéns aí pro Del Luiz pelo canal dele. E ele, assim, deixou bem claro, pelo menos agora, que na opinião dele a eleição do Robson foi um erro. O terceiro mandato do Robson, ele tem autorizado. Isso pode ser até usado durante o processo judicial. O presidente do Conselho Deliberativo dizendo isso. E foi um erro. Mas o que, é que você acha desse movimento do Evandro agora? Assim, o que, é que ele está enxergando para entender que algumas coisas realmente já deram no... Será eu acho que assim, ele quer encerrar o ciclo dele no Ceará, meio que fazendo meia culpa? Não, eu não acho não. Assim, a questão do Evandro em relação ao Robson, pouca gente entende. Eu entendo porque eu... Se conviveu, né? Também. Convivi com, principalmente com o Evandro. O Evandro e o Robson são amigos? Não. Não? Não. Não são próximos? Não. Não. Ó, se eu fizer um gráfico, tá certo? Da relação Evandro-Robson, é assim, ó. Durante altos e baixos, total. Depois que o Robson foi eleito em 2015, obviamente ele queria colocar a cara dele. Sim. Mas como não existe meio termo para ele, ele começou a escantear o Evandro. Tá certo? O Evandro não tinha direito a nada, não era escutado em nada. Naquela época, para o torcedor, já em 2016, mundo... mas não era. Não era. E quando foi em 2018, que o Evandro foi candidato ao Conselho Deliberativo, a diretoria do Robson propôs, inclusive, a candidatura do Aragão, justamente para contrapor o Evandro. Já existia, era um período em que se ficava bem, quando eu falo que é isso, 2018 estava aqui, 2017 estava aqui, 2016 estava aqui. Aí o Evandro acaba negociando, porque eu posso dizer isso, porque quem foi para a primeira reunião, o Andrade foi comigo, Sérgio Costa, no hotel, eu acho que foi até na Sonata de Iracema, certo? Que a gente gosta muito de lá, da Ivana, né? Minha amiga, um hotel espetacular. A gente consegue, inclusive, os preços bons para as reuniões, né? E nessa reunião, o André Figueiredo estava lá, tá certo? Foi quando eu e o Andrade, que tínhamos ação nas redes sociais, começamos a jogar no Twitter, que depois foi que eu tirei de mão o meu Twitter e retornei recentemente. E o Aragão desistiu, certo? Quando foi 2019, que eu fiz o movimento direto já, eles já estavam ruins. O Ceará estava ruim. O Evandro disse que se eu
ajudasse ele a aprovar o código de ética, ele me ajudava nas diretas e o grupo da gente. Guilherme Furtado me ligou, do telefone dele eu falei com o Evandro, eu estava dando aula na Unicristos, nesse dia, um dia à noite, eu disse, não tem problema, marquei com o pessoal do grupo da gente, a gente acordou. O código de ética que ele não tinha conseguido aprovar na relação, na reunião anterior, porque estava o grupo de diretores do Ceará e votaram contra, virou uma coisa de política interna, a gente conseguiu articular e votar a favor da outra vez que nós colocamos maioria. Aí foi quando deu, em dezembro, o Ceará escapou, salvo engano, falando do Cruzeiro, né, 2019. Foi. E Dr. Castelo, Dr. Barreto, fizeram de novo a boa relação do Robinson com o Evandro. Tá certo? Costuraram ali Costuraram uma pacificação. E a gente perdeu. Depois de acordado, de mão dada, por isso que eu não acredito. Eu não acredito mais na palavra de algumas pessoas. Aí, durante esse período, veio a pandemia, entendeu? Não sei como é que ficou, porque, na verdade, a partir de 2020, minha relação com o Evandro ficou estremecida mesmo. A gente passou 2 anos. Vim falar agora por conta disso, apesar de eu não ter nada contra ele, muito pelo contrário. Mas foram, né, atitudes, inclusive uma atitude minha que eu não devia ter feito, porque eu nunca mando recado. Mas dessa vez eu usei o sofoqueiro de plantão para mandar um recado de uma chateação, de acúmulo de chateação, e botei no grupo, ele não gostou, me desculpei, o máximo que eu posso fazer é me desculpar. Né? Além disso, mas nunca deixei de gostar da pessoa dele de jeito nenhum. E nesse processo vai um vai e vem de relação, né, dos dois, que não é como a torcida acha. Aí sim, ele aguenta, porque uma vez eu cheguei para ele e disse, rapaz, é muito engraçado, né? Tu se irrita com todo mundo, mas o Robson, na hora que ele não está precisando de ti, ele te chuta, tu parece um sapo. Aí quando ele está precisando, aí te chama, aí tu vai, aí te chuta, aí te chama. E a relação tua com ele, desde que tu largou a presidência, é desse jeito. Então não é essa relação como a torcida acha que é. Tá certo? É bom saber essas histórias. Quando eu digo que eu estou para passar limpo muita coisa, eu estou para passar limpo muita coisa. Desmistificar, porque as pessoas têm medo. É verdade, tá certo? É verdade. Uma coisa que eu discordo de qualquer pessoa é expor determinados problemas financeiros do clube, que eu acho ainda que está tá difícil, mas está ok. Sim. Está fácil de se recuperar qualquer perda. Desde que haja uma rapidez nos processos. Claro. Porque senão a tendência realmente é a bola de neve acontecer. Mas o Ceará é hiper, super viável. Eu também, né, acho. É ficar expondo, ah, bababá, tá devendo, porque às vezes a gente nem sabe. Quem sabe é quem tá com o financeiro. Entendeu? O Ceará, tudo se resolvendo, e 2 meses arrecada o que é para arrecadar. É o momento da torcida chegar junto. É o momento de chamar e dizer, vamos reerguer o clube. Vamos transformar tudo de novo. Vamos para cima desse campeonato cearense. Vamos para cima. Copa do Nordeste eu nem ligaria. Vamos subir de novo para a série A. Que esse ano é um ano que tem possibilidade. Nós estamos com elenco bom. Nós estamos com elenco bom para a série B. Nós estamos com a equipe técnica boa. Sim. Entendeu? O que falta é a boa vontade, que poderia ser tudo tão simples. Criar um ambiente, né, favorável. Mas não culpem a gente de estar judicializando. Só quero que as pessoas entendam isso. A gente está fazendo isso porque os processos estão errados. E a gente não quer continuar com o Ceará com o processo errado. Isso é uma forma, assim, para qualquer pessoa se ver claro. Aí tem como? Tem. Mas hoje as condições são outras. Hoje não tem mais a condição que foi dada domingo. Tá certo? Primeiro de tudo, só vai com todo mundo. Tá joia? E segundo, presidente, muito obrigado. Vai com Deus. Entendeu? Você vai ser lembrado por várias coisas boas, não é só por esse ano ruim, não. Tá certo? A gente entende que você é uma pessoa aqui de relações humanas, é uma pessoa muito difícil. Mas, presidente, faça isso por você. Faça isso por sua família. Faça isso pelo time que você ama. O que a gente está precisando é disso, é de mudança. Cara, é muito simples isso. Agora, infelizmente, ninguém pode arrastar ninguém, não, gente. É verdade. Ninguém pode. É. Tá? Essa é a história.
que história, né? Porque é uma história que está se arrastando e que parece que todo mundo faz parte agora um pouco dessa história, depois da explicação do Danilo aqui. Obviamente, a gente pede a você que está em casa aí que deixe o like, tá? Acho que o bate-papo aqui tá trazendo muita coisa que o torcedor não imaginava, né, Douglas? Então, fica aí o pedido mais uma vez para a gente alcançar agora 800 likes aqui na live. Contamos demais com vocês. A live está muito boa, inclusive, com mais de 900 pessoas aqui de média de audiência. Então, muito obrigado a você que está nos assistindo. Continuem deixando o like e se inscrevendo aqui no BPR, tá? É isso aí. Um abraço para o Leonardo Benício, tá aqui elogiando a live, mandando aí os parabéns ao Danilo, ao BPR. Valeu, um abraço para você, para o Surto também, que chegou por aqui, para o Marcelo Girão, que também está por aqui, que é membro BPR. Faça um membro aí também, galera. Dá esse apoio para a gente. Seja membro, botão aí embaixo, a partir do plano BPR Bronze. Você ainda entra lá no nosso grupo do Zap, tá bom? Juan CSC também chegando aqui. O Mantle Alvinegro, que também tinha mandado uma pergunta para mim. O Alisson tinha pedido para perguntar aqui, viu, Danilo? Em caso de renúncia, a oposição já tem um nome preparado e, enfim, né, e no caso de não vencer, se a oposição vai continuar, porque da última vez, né, meio que a oposição apareceu com o Paulo na executiva depois da assumida, né? Assim, a gente não ouviu mais falar de movimento de oposição. O Paulo também cansa, a gente cansa. Cara, a gente cansa. Eu, particularmente, para mim, minha vida, ela, graças a Deus, ela foi pautada somente na responsabilidade, sabe? Eu comecei a trabalhar, por isso que eu me irrito de ser chamado de irresponsável, cara. Assim, é difícil, né? Cara, tudo meu. Eu comecei a trabalhar com 17 anos, cara. Eu consegui fazer 2 graduações, mestrado, doutorado, pós-doutorado, 5 especializações. Eu dou aula em 2 faculdades, 2 graduações, com disciplina EAD, eu dou aula em 2 mestrados, estou no doutorado agora, sou vereador em Fortaleza. Participa de live? Não nego nada a ninguém. Todo dia eu respondo a todos os meus WhatsApps e a todos os meus Instagrams, entendeu? E você ser chamado de responsável, cara, isso aí é uma coisa que, para mim, é mais piada do que doloroso, sabe? Mas você se indigna. Total. E tem gente que desiste por conta disso, né? Em relação ao nome, a questão do Conselho Deliberativo, é assim, todo mundo está disposto a se unir, mas só se for todo mundo. Uhum. Tá certo? Então o Danilo não volta se alguém for excluído. E nome para executiva, não é fácil ter um nome para executiva, gente. Mesmo de oposição. Tá certo? Lembrando que, dependendo de como o Conselho do Ceará for formado ou de quem ganhar, não adianta a posição para a executiva. Acontece o que aconteceu com o Paulo, tem 10 votos, 15 votos. Uhum. E talvez dessa vez a gente não voltando, ficando só a chapa dele, não vai ter nenhum. Entendi. Tá Você certo? Acha que se ele ganha a eleição, ele não vai voltar com ninguém da tua chapa? Não, mas a gente não vai voltar. Entendi. Alguns vão voltar, mas a grande maioria diz que só volta se for todo mundo junto. Aí uma coisa que era para ser resolvida antecipadamente vai ter que custar mais dor. Porque eu digo pro Jamilson, se tiver vendo... Vocês encontraram pessoalmente, você e o Jamilson? Várias vezes. Agora, nesse período de... Domingo. Domingo foi pessoalmente, domingo. Achei que tinha sido telefone. Não, foi na casa do Evandro. 9 horas da manhã do domingo. Foi nada de telefone. Não foi chamada, não foi virtual, não foi nada. O Evandro meio que quis participar de uma conciliação ali. Quis participar e fez na casa dele. Entendi. E tentou depois, ainda mais. Entendi. Tá certo? Eu imagino que o Evandro também esteja doido para focar nas outras coisas da vida dele. Mas adeus, tem coisa que dá, gente, tem coisa que cansa. Até casamento cansa, quanto mais você tá dentro do clube. É. Entendeu? Então, as coisas vão acontecendo, o tempo vai passando. Né? Então, assim, não é fácil torcedor alvinegro ter nome para subir executiva. Não, não é. Principalmente sem salário, por amor. Entendeu? Eu vou viver de quê? Sabe Total. Como é? Então, enquanto a gente não tiver uma reforma estatutária que pague alguém para gerenciar de forma profissional o clube, vai ficar muito difícil. A pessoa tem que ganhar alguma coisa. A pessoa tem que ganhar alguma coisa. Ah, sem dúvida. Vai, porque a torcida gosta, a torcida apoia. Na primeira derrota, a bola entrou na rede, começa o pau em cima de você. Quem está na diretoria de um clube grande como o Ceará, ele não tem alegria, não. Ele tem alívio. Tá certo? Não existe alegria. Tá? Ele já pensa no próximo jogo. Ah, tá aliviado, ganhamos. Vamos pro próximo. Futebol é assim, né? É verdade. Mas quem quer se meter, meu filho. É. Tem que estar preparado, né? Tem que estar preparado. Agora sim, é passional.
Totalmente. Né? Passional. Totalmente. Não adianta. Você está mexendo com paixão. É muito diferente. Eu digo sempre isso. É diferente da política partidária. Entendeu? Que eu estou lá mais como servidor. Servidor das pessoas que votaram em mim. Né? E que eu amo agora. Eu tenho paixão pela minha cidade. Isso aí eu sou apaixonado, né, por Fortaleza. Por Fortaleza, viu? E capital, eu do Ceará, capital do Ceará. Capital do Ceará, mas não deixa de chamar nunca, não. Não deixa de chamar, porque eu acho linda a história dela. Mas cansa também. Sem dúvida. Cansa porque você luta para modificar alguma coisa e muitas vezes as gestões são muito empancadas. Não tem... As coisas são da mesma forma, sendo que o outro tem, é muito mais passional. A paixão ferve muito mais do que... quando você está lidando com as coisas da cidade, né? Até porque as pessoas parecem que às vezes nem ligam muito para a cidade em que vive, que isso aí às vezes me irrita muito, sabe? Verdade. Porque chega no dia da eleição, né, a gente sabe como é que funciona o sistema. O sistema é arcaico e para mudar haja educação, viu? Haja educação. O Landim, né, que também participa aqui do BPR comentando sobre futebol, conhece muito futebol, estudioso, gosta mesmo, mas faz pro hobby, né? Porque ele tem outras profissões em outras áreas. Um abraço pro Landim. É, ele tá perguntando, Danilo, o que é que tu tá achando desse papel das mídias novas que estão surgindo, como a gente é também, em relação ao torcedor, em relação a vocês, em relação ao clube. Como é que você vê o papel das mídias independentes em geral pro Ceará e quem sabe se você se acompanha de outros clubes também. Mas o que é que tu tem achado dessa nova mídia? Né, eu acompanho assim. De alguns mais do sul, né? As mídias dos outros times locais, não. Eu acompanho os do Ceará e de alguns times do sul que eu gosto de ver as diferenças, os questionamentos, que muitas vezes são muito parecidos, mas tem alguns que são peculiares do local, né? Eu acho que é de suma importância, até porque a discussão ela é mais profunda, né? Ah, disseram, você vai pro trem-bala, mas o trem-bala é aquilo, gente. É. O trem-bala é aquilo. É. Ah, porque lá não discutiram nada de proposta, o Vanucci. É porque o pessoal tem um nome no Instagram, que eu não sei se é, que é até profissional de educação física, ele dizendo, Danilo, e as propostas que não foram discutidas ali, eu digo, meu amigo, ali não é para discutir proposta. Eu tenho as propostas todas, eu posso colocar o link, a gente já debateu sobre isso também, né? Que principalmente está focado na valorização do torcedor. Tudo nosso é focado no torcedor, né? E na profissionalização do clube. Mas ir para o trem-bala é aquilo, é esperar as pessoas quererem te pegar, né, no time e, obviamente, né, às vezes são umas perguntas mais capciosas para um do que para outro, mas a gente entende que isso aí é o formato do programa. Né? E a mídia alternativa, não. Ela traz audiência, ela traz uma possibilidade de questionamento, de perguntas e respostas, que realmente, né, vão trazer algo diferente e o tipo de formação mais moderna. É. Né? E eu acho também que é inevitável que nós somos torcedores aqui. A gente se posiciona como torcedores. Sim, sim. E aí acaba que a nossa crítica ela é um pouco mais contundente em alguns momentos. Durante o período, por exemplo, porque um jogador não está jogando bem, você critica, alguém não é. E aí, hoje, para o clube, principalmente para o Ceará não consegue entender isso. Né? O Ceará não consegue entender que a nossa crítica ela vai além. Pode pegar. Não, tá aí, pode deixar o seu óculos mesmo. ela vai além da situação normal. A gente não é um crítico, a gente não é um comentarista. Mas, ao mesmo tempo, a gente faz uma crítica como um torcedor. Para o clube, para quem faz o clube, principalmente o Ceará, ele não está conseguindo entender isso. Eles vêm com uma crítica que está querendo, tá querendo prejudicar o clube. Ou tem algum interesse por trás. Ou tem um interesse por... Muitas vezes falaram para a gente que a gente tinha interesse por trás. Sempre é assim. Sabe por quê? Porque as pessoas tendem a tentar ver dos outros o reflexo do que, de fato, elas são. Essa é a grande realidade. É. Né? De repente, essas pessoas que criticam vocês por isso têm os interesses deles próprios lá e quer dizer que vocês têm os interesses de vocês. E nem sempre é assim. Quando a gente montou o programa Canal do Vovô, você ter um programa institucional na rádio FM à noite em que nem sempre o time está bem, não é fácil. E eu passei um ano e meio ouvindo críticas e sabendo... Entender o torcedor e repassando, sim, as críticas. No final das contas, podia ser fácil, né? Mas depende de quem está na liderança disso. É verdade. É verdade. Ô Danilo, tem uma mensagem também de um,
Eu ia dizer ouvinte, né? Ouvinte é muito rádio. Eita, aí Douglas? Aí é demais. Dois anos fazendo BPR, é, não dá, do cara. Nada viu um microfone. Seguidor, meu amigo. O nosso futuro soldado Bessa aqui mandou aqui. Danilo, você assumiria a presidência do Ceará? Deixaria seu cargo público? Se tivesse mudança no estatuto, profissionalizaria os cargos? Você faria curso? Tem muitas perguntas aqui. Você... Não, eu primeiro, se eu assumisse o Ceará, né, obviamente eu só assumiria com expertise lá dentro. Uhum. Segundo, eu fui eleito por 3.782 pessoas que têm expectativa no meu mandato para a cidade de Fortaleza. Eu não abro mão em hipótese nenhuma, seria um extrema covardia. Verdade. E terceiro, eu assumi o Ceará somente a partir dos meus 60 anos, quando eu estarei efetivamente aposentado, inclusive da minha aposentadoria privada, e eu teria tempo para o Ceará Sporting Clube. Antes disso, não tem a mínima condição. E aí faria... E não está muito longe não, né? Que eu vou fazer 56 agora, viu? Então, falta uma Copa do... Próxima Copa falta do Mundo, quatro anos e meio, né? E Danilo, tu tens pretensão de fazer cursos na área do futebol, alguma coisa assim? Eu não tenho o tempo agora, é o que agora eu digo. Agora que não tem. Não tenho tempo, não tenho. Você, eu vou pegar outra disciplina na Unifor. Eu estou com três disciplinas na Unifor. Duas na Unicristos. Aí eu estou com três orientando de mestrado, um defendeu até anteontem. Né? O doutorado da Unicristo vai começar. Eu tenho o meu consultório, que amanhã eu estou com bem 12 pacientes para atender. E eu tenho uma câmara no Esporte de Fortaleza. Que não... Então não tenho. Ah, Danilo, tu tem tempo para o conselho? Tenho. Para o conselho eu tenho. Para ser presidente de conselho, eu não preciso. Muito fácil você disponibilizar o tempo para a presidência do conselho. Né? Você faz as reuniões semanais, quinzenais, tá certo? Você faz as reuniões com o torcedor, que é isso que eu quero. Pelo menos bimensais, né? Você exige uma prestação de contas pelo menos de dois em dois meses do clube, tá certo? E você fica em contato com as pessoas o tempo inteiro. Não precisa ter esse tempo. Porque o conselho, o presidente do conselho, ele não é um órgão atuante, ele é como se fosse um órgão legislativo. Não, ele é um órgão fiscalizador. É o principal órgão do clube. Então, assim, eu tendo as reuniões... Não teve reunião do conselho, gente. Esse ano teve uma reunião do conselho. Você sabe o que é isso? Ano 2022, quando, né? Tá, esse ano que eu digo 2022. Teve uma reunião com os conselheiros. Não teve reunião. Tá certo? E na minha gestão, não. Teria reunião, sim. Tá certo? A gente ia debater o clube, sim. A gente não ia deixar com que o clube acontecesse da forma... Aí tem aquela vantagem que eu digo. Eu não tenho família, eu não tenho ninguém para dizer, ei, porque tu chegou tarde, não sei o quê. Não, se eu quiser chegar às 5 horas da manhã, 3 horas da manhã, 2 horas da manhã... Chega na minha casa, não tem nem mosca lá para pedir, porque também foi uma forma, né, que eu optei na minha vida mesmo. Tenho meus propósitos de viagem, eu estou com 60 anos, eu tenho que ter ido a 100 países, entendeu? Eu tenho que ter conhecido meu país todo, eu tenho metas que eu planejo e cumpro. Uhum. Fui para 67 agora, completei 67 então, agora. Em 4 anos você vai ter que conhecer 33 países. Sim, mas aí vai ser... Qualquer coisa, 4 anos e meio, qualquer coisa eu tiro um período sabático no ano dos 60. Entendeu? E finalizo. Pronto. É meta que tem que ser executada. A vida você planejando, tempo para mim eu consigo trabalhar. Eu consigo trabalhar, lidar com o tempo. Né? Mas aí, isso aí é um hábito que eu tenho já desde uma muito. Disciplina, né? Total, você tem que ser disciplinado para isso. Né? Então, para mim é tranquilo. Ah, Danilo, presidente executivo, vou, se Deus quiser. É um sonho meu. Mas deixa eu chegar aos 60 anos. E outra coisa, sou profissional de educação física. Entender de futebol para mim, não tem muita dificuldade, não. Nasci dentro do futebol. Eu vou, faço um curso de gerenciamento, eu faço curso em AD, entendeu? E esses cursos de futebol, clubes, esses, né, cursos de futebol, eles são dados em uma semana, duas semanas, em férias, entendeu? Então, para mim, isso, né? Mas, enquanto não chega esse tempo, se Deus quiser, vai chegar, a gente vai tentando ajudar o clube de outra forma. E a forma que eu tenho hoje, o soldado Bessa, é essa. É através do Conselho Deliberativo, sendo questionador, sendo conselheiro e vindo para o BPR aqui para a gente discutir. Show. E mostrar o que é o Ceará Sporting Clube.
Bom demais. Vamos caminhando pro final, né, Douglas? Agora, rapaz, durou foi muito, né? Essa. Rapaz, quase deu quase horas. Duas horas, né? É, e amanhã ele tem 12 pacientes para atender, cara. Então, pelo amor de Deus. Tem sempre. A gente esticou um pouquinho. Não, mas aí não tem essa, não, que eu sou acostumado, meu velho. Eu comecei a trabalhar muito cedo. Quem tem preguiça é quem trabalha pouco. Quem trabalha muito não tem, não. É verdade. Então, né? É verdade. Gente, deixa o like aí antes de sair, tá? A gente quer agradecer demais aqui. Mais uma participação do Danilo aqui no BPR, agora no podcast. Muito assunto, acho que tinha mais assunto para falar ainda, de repente fica para a próxima também. É, com certeza. E é isso, tá? Obrigado, tá, Danilo? Não, vocês dispõem, porque para falar do Ceará, a gente passa a noite toda dia falando. Show. É, deixa um recado aí para a galera aí também, que está na expectativa. Eu quero dizer... Para quem você quiser, eu vou abrir até, porque como ele é candidato a presidente do conselho, deixa um recado para os conselheiros, para quem for, cara. Não, pro Jamilson, pro Robson. Aos sócios proprietários, né? Que a eleição do conselho é feita por sócios proprietários, né? Que a gente está aberto. Eu já expus aqui a minha forma de enxergar o Ceará Sporting Clube. Dizer ao torcedor que o que eu puder expor de verdade para o torcedor que está tão carente de saber como é que funciona o Ceará Sporting Clube, isso aí eu farei. Isso aí se tornou a minha missão, né? E que a gente está disponível para ajudar o Ceará. Todo mundo que está comigo na minha chapa está disponível para ajudar o Ceará. E ninguém quer ver o clube sangrando. Sendo que a gente não pode entrar somente, entendeu, com a subserviência e aceitar tudo o que querem, porque não é isso que vai fazer o Ceará mudar, que vai fazer o Ceará modificar. Então, contem com a nossa paixão, com o nosso trabalho, com a nossa luta, tá certo? A gente espera que esse período negro do Ceará, ele efetivamente passe. Boa. E, Danilo, surgiu aqui mais uma última pergunta, porque foi do pessoal do Fora Robinson, que acabou sendo processado. O que você achou de tudo isso? É, eu achei que acabou sendo vergonha, mais uma, para o jurídico do clube, certo? Processado aos meninos. É mais uma forma de calar e mais uma forma de tornar o clube algo antidemocrático. Você está sempre jogando contra o torcedor. É um direito que as pessoas têm de se expressarem. Como eu acho, né, hoje, que eu devo agora ser mais explícito no que eu quero do Robinson, não do que eu acho do Robinson. No que eu quero do Robinson, que agora vai ao encontro desse movimento, mas acabou que o juiz, ele deu uma lapadazinha, certo? Que eu acho que deixou zonzo o jurídico do clube. É um direito de manifestação que querem tirar. Ninguém está usando de violência nenhuma no Fora Robinson. Os caras fizeram a feijoada, tá certo? Com samba rolando, que violência é essa? Exatamente. Ninguém está denegrindo imagem de ninguém, tá certo? Agora eu acho que o clube devia parar de gastar dinheiro. Porque eu te disse, né? Só as custas do nosso processo foi R$6.600. Aí processo usando, né, o dinheiro do clube. Aí o clube, ele fica sendo, tá entendendo? Constantemente. Agora quem fala, o processado é o Pídio também, né? É dois processos que tem custos. E vão ser vários processos que só estão acontecendo porque não souberam lidar com o torcedor. Tá certo? Não já basta o prejuízo que está sendo dado, que o pessoal continue realmente esse movimento. Esse movimento, ele vai ser fortalecido até, infelizmente, o presidente ele tomar uma decisão. Porque, a partir de agora, a gente não vai se calar em relação a isso. Tá certo? Com todo respeito a ele, vai ser um movimento pacífico, tá certo? Mas mostrando que o tempo dele acabou. É isso. Igual o nosso tempo aqui no podcast. Acabou também. Né? Tomara que acabe. Um abraço. Saudações alvinegros, meus amigos. Tomara que acabe do Robson também, que ele entenda isso. É o que a gente espera. Espera que chegue aí ao entendimento, né, Klaus? É isso, Douglas. E só agradecer ao Danilo, agradecer a todo mundo que ficou até agora no podcast. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve. Você que vai assistir depois, deixa o like também. E essa live, esse podcast com o Danilo, também vai estar disponível no Spotify, tá? Então, você que quer acompanhar também pelo Spotify do BPR, fica ligado por lá. Tem muita gente que gosta, né, Douglas? Coloca no carro, vai ouvir. O pessoal gosta, né? Sim, sim. Aí, fica à vontade que vai estar disponível no podcast... Oh, perdão, no Spotify também.
É isso aí. Então, um abraço a todo mundo do chat. Obrigado de verdade aí. Deixa o like antes de sair. Abraço, Felipe Aguiar, futuro soldado Bessa, Antônio, o Renan Souza, o Marcinho Oliveira e todo o restante da galera que chegou junto. Um abraço pro deputado também, o Sérgio Mendes. Boa, deputado, deputado. Um abraço. É deputado fake. Mas um abraço pra ele também. Tamo junto, tá? Um abraço pra galera do canal Cash. Um abraço pra galera do Vozão Cash, que tá ao vivo agora. Então, todo mundo vai pro Vozão Cash. Boa. Que eles estão lá ao vivo. Digam que vieram pelo BPR. Beleza? Um abraço a todos. Tamo junto e até a próxima. Valeu. Bora, Vozão. Bora pro racha. Tchau.